México, o berço da Mesoamérica. O local de origem do povo Azteca, do Chocolate, do Chihuahua e de Diego Luna. Sua capital é a Cidade do México, assim chamada por ser uma cidade que fica no México. E agora, às 2 da tarde do dia 16 de agosto de 2022, ela está prestes a ser visitada por 5 amigos que dividem um único neurônio. Começando por... Tem uma missão. Já dormi, já comi, já acordei. Agora eu vou tentar encontrar Samantha, Vitorino e Marcel. Felipe acordou também, vou encher o saco dele também. Oh! Ó, uma coisa que eu gostei muito nesse avião, revolucionário, essa tecnologia aqui, mano. Por quê? A noite? Tá um sol absurdo dentro do avião, tá como se tivesse de madrugada, velho. Eu nunca tinha visto isso. E isso aqui não é isso, filme que colou. Dá pra regular, eu não sei como que regula, mas dá pra tirar e ficar sol. Quando foi a última vez que você viajou de manhã? Sei não. Mas tem quase todos. Desculpa, mãe. Vou procurar os outros, Samantha, Vitor e Marcel. Vai lá. Bom dia. Eu imaginei. Tá bêbado? Não. Felipe falou, tenta encontrar eles. Cadê os outros dois? É, o Marcel tá na 34 e o Vitor tá na 26, eu acho, janela. É, tá bom aí? Não. Infelizmente, então, não deu pra conversar com eles, mas depois vamos ver como é que foi. Nos encontramos. Chegamos! Eu sempre esqueço e puxo esse piercing, moleque. Qual é? Com a máscara? Chegamos! Chegou! Com a máscara! México! Olha aí. A situação precária do ser humano. Não dormiu nada, pessoa. Olha. Por que você não dormiu, Samantha? Por que não dormiste? Porque eu não consegui. Porque você não conseguiu. Por quê? Ela está debilitada. E o Bruno tá aqui também. E agora a gente... Todos nós. E agora a gente vai pro hotel. Mas queria registrar aqui a nossa chegada. Então vambora. Vamos lá, deixa eu botar isso sem ferir a minha orelha. Vocês estão bem, hein? Estão com a cara boa, legal mesmo. Caçaritos. Caraca, eu ia falar, tem duas Samantha. Olha, igualzinho. Ó, saímos aqui, é o sétimo. Sete tchau, é fogo. Sete é fogo. Ué, Felipe, todos vão me abandonar. Felipe, olha tchau, pra foto. Felipe. Todos me abandonaram, gente. Tchau, Felipe. Cara, olha o que ele fez, cara. O Bruno peidou dentro do elevador e saiu. Eu não acredito que ele fez isso. Meu Deus do céu. E se alguém entrar nesse elevador agora, vai achar que fui eu que peidei? Não, tem ninguém, graças a Deus. Sério, não tenho amigos igual o Bruno. Gente, eu preciso contar um segredo pra vocês. Eu tenho um superpoder, que é não ter ressaca. E eu tenho o contrário de um superpoder. Não sei como é que se chama, super derrota. Que é, chaves de hotel não funcionam comigo. Eu não sei o que acontece. Eu acabei de chegar no hotel. Eles acabaram de me dar a chave. Literalmente, nesse momento. E é isso aqui que acontece. Não funciona. Esse é um poder que eu tenho ao contrário. E a moça aqui, a camareira, já tá resolvendo pra mim, já vai vir uma pessoa ajudar. Mas eu queria mostrar e relatar pra vocês esse meu problema. Eu queria que criassem uma comunidade no Orkut. Chaves de hotel não funcionam comigo, pra que eu conseguisse encontrar pessoas que passam pela mesma dificuldade. Entrei. Consegui. Vieram resolver um problema pra mim. E tô bem feliz. Meu Deus, é muito grande.
Jesus amado. E é isso, gente. Agora eu vou tomar um banho, sabe? Vou tirar esse nhaca de voo. Banho! Boa noite, senhor. Boa noite, tudo bom? Pra onde a gente tá indo agora? Estamos indo agora para o coquetel. Tô muito feliz de estar aqui com esses amigos maravilhosos. Essas pessoas lindas aqui. Bruno, viu, jogando a luz contra a câmera. Boa! Ótima ideia. Pausa pra esse momento. Vitor, acende a luz. O Vitor pegou isso aqui, ó. Falou, pô, vou botar um palmito pra dentro, tá ligado? Pegou essa rodela aqui, botou inteiro na boca. É manteiga. Ele, olha aqui. Moleque, parabéns, moleque. Representando o Brasil com orgulho, mano. Eu não sei onde botar palmito isso, é mano. Palmito é mais gostoso. Palmito é um pouco mais gostoso que manteiga, né? Meio gorduroso. Moleque, tá rolando uma festa de gordura na boca do Vitor, sério. Parabéns, moleque. Tá macio. Não, obrigado. Tô de boa. Chegamos. Chegamos no fogo. Olha o fogo. Será que tá quentinho aqui? Tá quentinho, moleque. Cara, tá quentinho. A água tá quentinho. Ah, tu botou a mão na água? Não. Água, o fogo tem. Esquenta, né? A água, será? Esquenta o nosso amor. Caraca, eu acabei de pensar. O fogo é fogo. Esquenta. Esquenta que o Ara chegou. Gente, pelo amor de Deus, as pessoas dormindo. Não, segurança não. Moleque, hotel 5 estrelas. Né? Hotel 5 estrelas, as pessoas dormindo, a gente gritando Araqueto. Depois sou eu o cara que fica gritando. É verdade. O Vitor tá comportado. A gente tá ficando viciado em ser Vitor. Pois é. É Araqueto. Isso aí é uma influência do Vitor em nossas vidas. Ah, eu? Porque a gente não era de ficar berrando, não. De repente, agora, com o Vitor, a gente começa a gritar. Mas, enfim, a gente passou por um corredor agora que tava fazendo um barulho estranho ali. Toda vez que a gente passa, o Bruno peida. Que isso? É incrível. Não. É um corredor que tem aqui. Toda vez que a gente passa, o Bruno vai na frente e peida. Não é incrível. Eu, imagina quem, cara, vai dormir no mesmo quarto que o Bruno. Samantha vai dormir no quarto do Bruno. E a Samantha me contou uma novidade também, que quando você alguém peida na sua cara, dá ruga. Que isso? Dá ruga? Ah, então tô peidando muito na minha cara. Samantha amanhã vai acordar com 67 anos. Cara, pelo amor de Deus. Vila do MSS, tadinha. Então, assim, gente, estamos testando esse novo formato de vídeo, né? Primeira vez aqui na história do canal. E esse primeiro dia foi basicamente a gente chegando. Então a gente chegou aqui, saiu gravando tudo. E a gente chegou. Moleque, o Vitor é o melhor. Isso, eco. Repetido. É o melhor eco. Sorte. Mas é bom. Ih, ficou tudo escuro. Ih, ficou tudo claro. Pode vir, vem pra esse lado de cá, Vitor. Tô peidando. Gente, vocês vão ser presos. Tinha um maluco lá que foi embora rindo, moleque. Mas só... enfim, hoje foi esse primeiro dia, um dia só pra gente chegar no México, pra gente falar como é que foi aqui o primeiro coquetel. Mas o conteúdo, conteúdo mesmo... começa amanhã. E eu tô aqui. A Samantha tá aqui, pelo amor de Deus. A gente pra explorar... Dei com a girafa na minha cabeça, cara. Fui comemorar o título. Dei com a girafa também, cara. Não. Levanta ela, comemora o título. Isso aqui nem existe, né? Isso aqui ou foi extinto ou nunca teve. Que isso? O acasalamento da girafa. Isso aqui, qual que é o bicho... Mas, Vitor, explica qual que é a da girafa. Então, nós chegamos aqui no quarto do Felipe e foi importante comemorar essa conquista junto com ele e com nossos amigos da girafa. Inclusive, elas são apaixonadas, né? Isso é uma chifurínfula. Chifurínfula, mas do sul, né? Do sul. Do sul, né? Qualquer um. Elas, inclusive, elas têm um pouco de dificuldade pra flertar, que elas não conseguem olhar no olho uma da outra. Não. Cabelo. Cabelo. Que isso, Bruno? Não, as luzes. Parece uma rave. Uma rave? Balada. Rave. Não!
Imagina um turista, tá ligado? Agora multiplica por 20. Olha só, peraí. Começando por esse look maravilhoso do óculos com a camisa florida. Que não é florida, é florida, mas é florida com defuntos. Dark. É um florido dark, ele é um turista dark. Só que aí a gente vai descendo e vai descendo. E a gente vê que primeiro não tem as mangas, né? Com aquele visual bem turistão. Agora a gente vai pro ápice do look, que é o shortinho rasgado. E aqui, a meinha saindo pra fora do tênis. Que coisa mais linda. Vamos ver o look completo agora? Vamos lá? Olha isso. Ai, ai, ai. Como é que é? Ai, ai, ai. Olha ele aí. Ai, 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 ai. Elevador. A gente tem que criar a regra de sempre gravar no elevador. Que houve, moleque? Falou, tem quatro. Oh. Ah. Mas enfim, a gente tá descendo e a gente tem uma dúvida, né, Marcel? Como é que fala almoço, moleque, em espanhol? Eu não sei. Almoço em espanhol. Que isso? Ele ficou com vergonha porque chegou. Queria uma foto no elevador? No Insta da Neto Leve. Tá bom, vamos tirar uma foto no elevador, gente. Vamos voltar pro elevador só pra isso. Almoço em espanhol, como é que fala, gente? Almoço. Almoço? Não. Almuchacho. Almuchacho, mas não é. Almuchacho. Eu vou deixar vocês falarem. Almoço e almoço também, né? Depende. Peraí, eu posso perguntar. Vamos perguntar pra um transeunte. Ah, moço e muchacho. Muchacho. É, almuchacho. Almuchacho. Caraca, faz todo sentido agora, mulher. O almoço é pra lá, tá? Posso uma pergunta? Como se habla almoço? Sabes almoço? Hermoso? Em espanhol? Não. Almoço es lunch. Sí. Comida. Comida? Sí. Comida. Ajá, horário de desayuno, comida e cena. Comida. Ah, gracias. Sí. Então, comida completa não dá pra falar. Completa. É com Felipe Nieta. Comida completa é com Felipe Nieta. Gente, o cara avisou. Pro mexicano falar que essa aqui é bem picante, vocês imaginam. O Bruno socou-lhe a picância. Não tem bebida na mesa. Ele nem esperou. Ele não esperou, não tem bebida. Vai lá, Bruno, faz teu nome. Ai, eu sugeri. Isso. Não pode fazer careta. Bruno, tá caindo. Não sei. O Bruno sempre fica David Jones, né? Ele tá fazendo de um jeito pra não sofrer. Ele tentou ser forte no começo. É muito forte, Bruno. Gente, a lágrima pelos olhos dele, acho que a gente faz. Olha, assim. A lágrima é ousado. Horror. Moleque, é ousado. Ousadia e alegria. Vamos fazer um drink pela hemorroida, moleque? Nós três. Três pessoas que sofrem de hemorroidas essa. Comendo pimenta. E o único que não sofre desse mal não gosta de pimenta. Na rádio, sozinho na rádio. Eu também não. Vai. Segura. Essa não é forte. Não, peraí, cara, eu tô arrependido. Cadê a água? Quando tava no começo da língua, você sobrevivia no final. Você não tem mais cara. Invadiu minha cara. Pimentômetro, porque ele já era vermelho muito rápido. Tá bom. Mas é gostosa. Não. Eu tô ficando vermelho? Ah. Essa aqui não é gostosa, não. Essa aqui é só forte. Qual que é gostosa? Ai. A verde. Tá tudo bem, cara? Vai estourar essa veia anal aí? As nossas. Felipe fala, mas ele tem também. Ele não quer sair do armário da hemorroida. Se eu tivesse, eu falaria tranquilo. Eu falaria que eu tenho hemorroida, mas ainda não tem. Posso vir a ter. Aí eu confesso pra vocês que veio. Até que a gente tá falando de hemorroida comendo, né? Bom, temos aqui a nossa querida quesadilha. Olha, não sei nem o que eu tô comendo. Não, o nacho com guacamole. Tortilha. Tortilha, não é nacho. Com guacamole. Ó. Delícia. E agora nós temos o tradicional prato mexicano. Mentira, eu não sabia. Grilo. Gente, como na que boa, é isso, moleque. Olha pra isso. Ele falou paticos, chapolin. Chapolitos. A gente vai comer o chapolin. Isso, chapolinha. Que chapolinha, Rafael? Tá dando pra ver. Mostra aqui. Moleque, por isso que eu tenho. Gafanhoto. É gafanhoto isso aqui, então? Sim. Mas isso aqui é muito bizarro de comer. Tá vendo? Ai, moleque, tá vendo? Olha pra isso. Olha, o bicho tá inteiro aqui. Inteiro.
Cada um pega um. Eu pego 18. E eu apenas filmo. Eu só vou comer um por educação, de cara. Aí, peguei um gordinho pro Vitor aqui. Não, sério. Ó, você não quer comer, bro? Não. Eu preciso falar que essa é uma das minhas realizações, tá? Você queria muito comer um quilo? Vamos brindar isso na boa. O quanto isso aqui é diferente de um camarão? Não. É só cortar. Não, mas isso aqui parece sequinho. Isso aqui pra aparecer. Você já viu o bobó de grilo? Aqui não, você vai ver. Mas aqui deve ter. Vai, bora. Vai, gente, arriba, que eu quero almoçar. Tô com... Arriba, brinda. Abarro, acentro, alentro. Vai. De boaça. Pelo amor de Deus. Tem gosto de quê? É gostoso. E temperadinho, gostoso, hein, moleque? Gostoso. Demais. É como se fosse, sei lá, um amendoim, só que com um sabor mais forte. Ele fica cítrico no final. É, não. O gosto permanece muito forte na boca, né? Agora muito você forte. Gosto de grilo. Muito forte, muito bom. Vitor, tu comeu? Claro. Gosto mesmo? Cadê, moleque? Cadê essa mão? Cadê essa mão? Ele não comeu. Vitor não comeu. Ah, meu Deus. Olha ali. Vitor! Canalha! Canalha! Come aí, Vitor. Tá nem focando. Eu tô com um grilo. Gente, é gostoso, tá? Não, é gostoso, ele é salgadinho, namorado, cara. Eu posso? Pode? E o aqui na vez? Parece amendoim, não. Isso. Gente, é gostoso real. Quer mais? Enxame. Realizei algo inédito na minha vida. Vitor. Não, outro cara. Vitor. Outro não. Vitor. Nunca achei que eu passaria... servindo um grilinho na boca do Vitinho. Esse era o deus da chuva, gente. Chegamos. Estamos aqui entrando... Cara, já tem um negócio muito legal ali na frente da cultura, né? Internacional. É mundial. É só global. Começa a gravar, o espirro do Bruno nasce. Ele vem. Vou mostrar pra vocês ali. Tá muito lindo aquilo ali. Pera aí. Estamos aqui, Museu Nacional de Arqueologia. Só a entrada já é imperdível, já. Vocês têm que vir só pela entrada, pelo amor de Deus. Não pode vir pra cá e não vir nesse museu, tá? É incrível. Eu vou mostrar pra vocês algumas das melhores coisas lá dentro. Olha, eu fiz uma descoberta muito interessante aqui que eu queria compartilhar com o Marcel. Marcel, eu acabei de ler ali naquele quadro que os homens da época pré-colombiana, né, da época... Antes da invasão, a altura média dos homens era de 1,64. Caraca, nem assim, moleque. Ah, é verdade. E a altura média das mulheres era de 1,53. O Marcel foi embora. Gente, esses são esqueletos, né, recuperados de túmulos de pessoas que eram consideradas importantes e tinham todo um ritual de serem enterradas, né, de determinadas formas para poderem encontrar o Éden após a morte. Olha isso, gente. Simula aqui, né, uma residência da época com aquela vista, com artefatos reais, né, da época. E aqui embaixo, numa espécie de, sei lá, essa lareira, né, cara, mas não era, óbvio. Olha, era um túmulo de fato, né? Esses esqueletos são de corpos que foram pessoas, né, que foram mortas em sacrifício, em rituais. Em uma das pirâmides encontraram mais de 240 esqueletos, né, de pessoas que foram sacrificadas em nome desses rituais, incluindo mulheres e crianças. Impressionante. E essa
é a deusa feminina da fertilidade, da chuva e das tempestades. Eu não vou tentar falar o nome dela porque olha isso. Tchau, tio e titlicue. Pera, essa é a deusa da fertilidade, Asté? É. Por isso que eles foram enchentes. E é agora que a gente cala a boca do Bruno. É, de vocês dois, no caso, porque essa não é nem a deusa da fertilidade, nem das chuvas e das tempestades. O deus das chuvas e das tempestades é o Tlaloc. Essa é a deusa dos mares, rios e lagos, e os textos antigos ora descrevem ela como irmã, ora como esposa do Tlaloc. Porém, pra ser justo, Tchaltchurtlique era a patrona dos nascimentos, então há uma associação com fertilidade. Peraí. Não, peraí, gente. Que isso? É tu, Marcel? É, registraram meu ancestral aqui no México. Estou impressionado. Parabéns aí pra esse rapaz. Esse aqui não teve sorte. Não teve. Alguma coisa levou embora. Eu acho que ele foi capado. Foi. E aqui nós temos a coisa mais especial do museu. A Pedra do Sol. Também chamada de Calendário Azteca. Tem mais de 25 toneladas. Olha o nível de detalhes. Ela foi descoberta quase 300 anos depois de ter sido enterrada. E é realmente impressionante. Chegamos, eu acho que no que eu mais queria ver. Um fóssil real de mamute. Sabe onde tá? Onde? Embaixo de mim. Esse é um fóssil real de mamute encontrado aqui no norte do México. E ali tem alguns ossos também. Mas é realmente impressionante o tamanho da cabeça do mamute, mano. Foi uma experiência muito incrível. O Bruno nem tanto, porque eu... Não. Caraca, moleque, incrível, velho. Impactado. Cara, nossa, sério, adorei, assim. O Bruno não gosta muito de museu, não tem jeito, nossa, não tem jeito. Ficou mostrando coisa do museu. É, gente, faz parte da vida descobrir, tá? Coisa interessante agora. O que tu quer? O que doce que eu consigo comprar com teu troco? Vamos descobrir. Tem número aqui? Tem número na moeda, Bruno, com certeza. Isso. 25. Isso tá 25? Uhum. Oh, graças. Aí, moleque. Ô, moleque, comprou um pé de moleque? Pé de moleque. Irado. Mas é mexicano. Ah, é pé de moleque. Eu nunca vi um pé de moleque nesse formato. Nem eu, moleque. Losango. Losango. Palanquetas de cacahuate. Palanquetas de cacahuate. O que seres pacanhuate? Mani. É barra de amendoim. É literalmente só barra de amendoim. Ela provavelmente só falou sim pra vocês irem embora logo. Sim, é um pé, é isso aí mesmo. Mani, é menino. Que irado, pé de moleque mesmo. Tem um sabor. Gafanhoto? Medinho. De grilinho? Amendoim. E açúcar. É, bem inovador. É menos doce. É menos doce mesmo. Ah, isso é bom. É menos é doce bom. Que o pé de moleque tradicional no Brasil. Só de eu ter comido isso aqui já vai me dar uma espinha já. Já se preparem que amanhã vai ter um... Pode ter certeza. É uma mordida no amendoim. O que eu falei pra vocês? O que eu falei? Qual é o meu poder? Ao contrário. Tá aqui. Segundo dia. Dois dias, duas vezes o cartão para de funcionar. E é no bolso, tá? Ele tá sozinho no meu bolso. Não tem cartão pra desmagnetizar, tem nada. É o meu magnetismo natural. E tô aqui de novo esperando a segurança. Ok. É, check. Tá aqui? Sim. Ok. Seems to be working. Ok. Thank you very much. Thank you. Amanhã vai dar pau de novo. Antes de tudo, a gente tem um momento muito importante. Ele já tá aqui aquecendo, olha. Porque é um parque de montanha-russa, gente. Tô tenso, tá? Tem altura mínima. E ali, ó, tem um medidor pra saber quais atrações nosso querido Marcel vai poder ir. Então vamos descobrir juntos o que ele vai poder. Tem umas crianças ali, né? Vocês são altas, crianças. Saiam daí. Você tá garantida já. Pelo amor de Deus. Putz, cara. Olha ali. O quê? Meu Deus, tá mexendo no rabo dele, cara. Por que ele tá mexendo no rabo do Frajola? Que bonitinho, cara. Ih, o Bruno foi reprovado. O
que... Caraca, moleque, tu quase passou do limite do bagulho. Excesso de altura. O negócio é o seguinte, se é um parque de montanha-russa, existe um brinquedo que é o mais mortal de todos. É o que eu mais tenho medo e é o que eu não vou mesmo, real. Esse. Eu me recuso aí nessa xícara, eu vomito como se eu fosse uma mãe passarinho. Mãe passarinho? Uma mãe passarinho que pega a comida na boca e vomita pros filhos. Aham. Eu faço isso depois desse brinquedo. Momento print rápido, que tá passando uma borboleta. Viro. Olha lá, você gira na intensidade que você quer. Isso é um enlouquecedor, mano. Olha aqui, olha esse grupo aqui. Eles são alucinados. Olha lá, é esse, é isso. Esse é o problema, é quando você vai alucinado. Aí quando você sai, você vira uma mãe pássaro. Já botar toda a nossa vaca fora pra fora. Bruno, oi. Vai abraçar o coiote. Cadê o coiote? Ah, foi embora. Ah, não, coiote. Vem, vem. Não, tá muito longe, Bruno, calma. A gente vai achar, a gente vai achar. Bibi. A gente vai achar. Vambora, vamos continuar. O Bruno foi embora. Primeira montanha-russa já vai ser a do super-homem, tá ligado? Que aqui a gente é o quê? Frouxo. Você falou montanha-russa? É. De primeira? De primeira. Montanha-rústica. Essa é a montanha. Claro que tô. Eu tenho certeza que você vai conseguir. Deixa cair? Isso. Dá tchauzinho! Vamos perder o celular! É hoje! É hoje, amigos! Meu Deus! Tá muito alto! Dale! Cara, melhor sensação do planeta isso aqui. Isso aqui é a melhor sensação que existe! Não foi espetacular pra Samantha. Né? Infelizmente, ela está passando mal. A Samantha tem um probleminha de labirinto, né? De labirinto. Labirintina. De labirintina, a Samantha tem, então pode ser isso. Temos a nossa primeira compra realizada aqui no parque. Mostra pra gente, Marcel. Para o infinito. Infinito não, pera. É pro alto, né? É pra lá. É pra lá. Cá. Agora vai, moleque. Boa. Vai, moleque. É muito bom porque é infantil, mas não ficou tão pequeno nele. Olha. Tá bem, cara? Ela passou mal, gente. A bichinha vomitou. Agora a gente vai... Pra vomitar mais. Faz. Pra vomitar mais? Ele falou que esse era o pior, que não tem outro pior do que esse brinquedo. Então, agora vai ser só tranquilidade, tudo de boaça. Agora tu vai vomitar só um pouquinho, nesse você vomitou muito. Então vamos, vambora! Agora nós vamos na montanha-russa de madeira. A última vez que eu fui numa montanha-russa de madeira, não foi uma experiência muito agradável. Eu saí com um pouco de dor de cabeça, porque elas batem muito. Vamos, Brasil, né? Brasileiro sempre gritando. Vamos descobrir juntos se essa daqui vai me deixar. Olha! Olha aí, João, olha aqui. Olha, eu me identifico. Caraca, o chão tá esquisito, mané. Olha isso, gente, a casa é toda torta. A câmera dá uma corrigida, mas tá tudo muito torto aqui. Meu Deus! Ok, eu estou definitivamente tonto. Meu Deus, eu tô tonto mesmo. Essa não deu pra filmar, porque ela tinha looping, tinha umas viradas muito loucas e o meu celular ia sair voando. Inclusive, Vitor Monteiro perdeu seus óculos. Ficou pelo caminho. Isso foi muito bom. Moleque, eu só vi, ele tava na minha frente, tá ligado? Eu só vi ele voando trás, uma parada assim, zoom. E eu tipo, o quê? Ele não bateu em você, não? Não. Ele passou pertinho da minha cara, assim. Pra você ter segurado pra mim. Eu juro que eu tentei, moleque. Eu ainda fiz assim, ó, mas não dava. Foi muito rápido. Triste. Qual era o óculos? Era o meu óculos. Ah, ótimo. Vou ficar aguentar que deixar sozinho nessa, tá? O Bruno cismou que queria ir na primeira fileira, pô. A última é a mais rápida, a gente deixou ele na primeira fileira. Aqui... Ah, é bom demais. Deixa eu ensinar um macete, Felipe. Um macete pra não ter cagaço. Você tem que pensar que você tá fazendo uma viagem espacial, que você tem que pegar alguém. Se você racionalizar um negócio, você pensa... Pegar alguém? O que eu deveria... Calma, moleque. Pode ser assim também, ok? Eu tenho que sair... Entendi, você tem que resgatar alguém. Tem que resgatar, porque senão você pensa... Como é que você resgata no dia normal? Um dia não, eu não resgato. Você resgata? Você tava voando aqui agora. E a Samantha tá passando mal, tadinha. Ela realmente, ela ainda reuniu coragem e foi, mas não aguentou. Então a gente tá torcendo aqui pela melhora de Samantha. E ela foi no mediquinho, foi? Ela foi no mediquinho. Sim, foi. Eu tô comprando pirulito.
Mano, não tem um parque que eu vá que o Bruno não encha o pirulito. Que isso? Eu juro, não dá pra entender. É um fascínio que ele tem por pirulito que é inexplicável. Vamos seguir a nossa jornada. Aí, Bruno, ô, Vitor. É, vou ter que comprar outro óculos agora. Vamos agora no... Foi, Bruno? Decepcionei. Se decepcionou? Porque... Tem um cheiro de almoço? É salgado, com gosto de tomate. Ah, mentira. É salgado? Pega só aqui as pontinhas pra não lamber. Não. Eu tô bem de boa. Dá uma lambida num picolé salgado. Picolé não, pirulito. Você. Eu não vou chupar isso. Tô vendo. Não, vou ficar só assim. Porque foi caro. É isso. Quando a coisa é cara, você chupa e não importa o que é. É isso. É isso. Slingshot. Quem vai comigo é o Marcel, que tentou não ir. Está peidando em La Farofa. Deus me fez pequeno para não ter que passar por esse tipo de coisa. Mas obrigado. Mas aqui a gente obriga. Ele falou que não ia, eu falei, vai. Olha, que tal? Sejam bem-vindos a Slingshot. A partir deste momento, estão preparados? Agora é a hora do Bruno e do Vitor. Cara, eu tava meio que interpretando ali, assim. É muito, muito, muito pesado, tá ligado? Tipo, pô, parece... Pode falar agora que eu tô indo. Não, é sério. Parece um pouco que tu vai morrer. Ai, que parece que você tá caindo no avião. Não, cara! Olha só, pensa... Vitor, olha pra cá. O Bruno desistiu! Agora, a gente vai em um, que é voando. São duas pessoas, dessa vez eu vou com o Vitor. Cadê o Vitor? Dessa vez vou eu e tu, moleque. Fui. Eu e tu, depois Marcel e Bruno. E é voando. Ele é malandro. Ele não quer ir com o peso. Que absurdo, gente. Não, é porque a gente foi na primeira, eu juro. Na primeira montanha-russa. E aí, esse é voando. Eu não sei como é que é esse negócio de voar, não, velho. Eu já tô com medo já. Parece que eu vou pular de paraquedas. Não, cara. Paraquedas é mais seguro. Eu não faço a mínima ideia de como que é, mas é aquele troço ali, ó. Eu acho que não vai ter roupa do meu tamanho. Tomara que não tenha do meu também. Ó, o cavalinho! Ai, meu Deus. Pior que eu nem imagino como que é, porque a gente não viu ninguém indo. Ah, já entendi. É um pêndulo. Entendi, pois é. Eu quero desistir. Quer mesmo? Sabe por quê? Porque é lento. Essa subida lenta que acaba comigo. Eu vou de olho fechado. Felipe já pagou, não dá pra desistir não, Marcel. Cara, eu teria morrido aí. Sim, é porque é lento. Agora vai começar o negócio. Marcel tá ali tentando fugir, ó. Tava tentando fugir, vai, né? Aham. Falou que não tem como, ficou muito diferente. Aham. Ela falou, vai pro próximo brinquedo. Que pode ué, tudo bem, a gente vai sozinho, de cada vez. Você primeiro, depois eu vou. Volta! A gente tem que esperar vocês virem pra cá. Marcel tá fugindo. Marcel já... Tá bem escondido, moleque. Maluco. Eu já fiz muita coisa de adrenalina nessa vida, mané. Essa foi uma das mais maneiras. O mais engraçado vai ser o Bruno gigante e o Marcel. Vai ser muito bom. Ele tentou fugir, ele foi falar com a moça ali. Vem cá, não tem algum problema por causa da diferença de tamanho, não? Oh! Ela falou que é bom não ir. Ela falou que falou sim. Não, moleque, você vai arrebentar, tu vai ver. Tu vai voar. Não, aqui. Arrebentar é a pior coisa que você pode fazer. Vamos, cadê o cavalinho? Cadê o cavalinho? Quer foi aqui tá no meu... Aí, eu tô nervoso. Isso que é bom, cara. Vai, moleque. Gente, e o Marcel que sumiu? A gente vê metade do Bruno e o Marcel sumiu. Cadê o Marcel? Marcel, levanta o braço aí, moleque.
Truque Brunas! E Marcelo? Segura bem o braço do Bruno. Dá um beijo no ombro dele. Isso! Parece teu filho! Vai, filho! Tá mesmo? Relaxa as pernas. Tá. Lá vão eles. Esse é o pior momento, cara. Agora é a hora que o cara fala. 3, 2, 1... Foi! Vai! Abre o braço! Vai, moleque! Falou? Boa, super-homem! Infinito! Infinito! Forte, Felipe Neto! O que ele falou? Forte, Felipe Neto! Impressões? Absolutamente nada que a gente voa vai ser tão alucinante quanto isso. Não, não tem como. É o limite do parque. A sensação mais próxima de voar na vida. Não, de morrer. Tá, mas uma pergunta. Tu foi com a cueca cravada no rego? Tá, ainda tá. Peraí, deixa eu tirar. Agora pensa a mão do Marcelo. Pô, moleque. Porra, moleque, não! Felipe, tu viu o que ele fez? Ele mandou os personagens virem aqui. Eba. Olha que gracinha. Você nem viu ela dando em cima de mim. Ah, meu Deus. Ela deu em cima de mim, cara. Bom, estamos voltando e o debate de fim é... Pra quem que a Lola Bunny estava dando mole? Você viu? É normal você se sentir atraído por um personagem? Olha, eu vou confessar pra vocês. A Lola Bunny foi um dos primeiros crushes da minha vida. Também. Porque eu era criança, tá ligado? E saiu o Space Jam. E ela era, tipo, mega sedutorazinha e tal. E, mano, era real, assim, a parada. Ah, agora... eu tinha tesão no Taz. O Pernalonga pediu pra ele. Caraca, pediu, verdade. O Pernalonga tava passando no desfile, a Samantha deu tchauzinho e ele fez assim pra ela, ó. Bota na tela aí, ó. Viram? É, moleque, Samantha arrumou pra hoje. Certeza que a Samantha arrumou. Moleque, sou eu que tô dividindo o quarto com a Samantha. Imagina se eu saio do banheiro e tá o Pernalonga em cima da cama. Olha só, que bizarro. A gente tá aqui na Basílica Nossa Senhora de Guadalupe, que é essa aqui. Essa é a antiga. Acabaram de falar aqui pra gente que ela está afundando. Se vocês repararem, dá pra ver que esse lado de lá tá mais fundo do que esse daqui. E não é zoeira. É porque quando ela foi construída, na verdade, muito antes dela ser construída, aqui era um lago. Então, quando os espanhóis vieram, invadiram e tomaram tudo, eles drenaram o lago que tinha aqui, tiraram tudo. E o terreno não era próprio pra se construir algo tão pesado. Eles construíram a basílica e aquele lado de lá tá afundando e por isso ela está desproporcional e desalinhada. E aí eles construíram essa nova basílica daqui, que a gente vai começar visitando. Então, assim, eu achei maneiro, cara. Você pensar que uma igreja tá afundando, cara. Que coisa bizarra, né, mano? Essa aqui não foi no lago. Essa aqui... É isso que eu entendo também, que essa aqui... aqui também devia ser lago. É. Mas porque ele... ali na frente que era o lago, entendeu? Mas o Vitor falou que eles já construíram pilares pra poder suportar. Ah, é. Já, a basílica não vai afundar de vez. Eles construíram os pilares, tá ligado? Tipo no The Sims, quando você reforça assim, a estrutura, aí vai ficar na moral. Você pode repetir o que o Bruno falou? Quem foi que passou a informação? Foi o Victor. Mas obrigado. Não, peraí. Não, eu, não foi esse Victor. Eu. Não, foi o, aquele Victor. Olha, eu acho muito bonita a cultura toda de vela e tudo mais, eu acho bonito. E aqui você pode depositar sua vela, pedir a sua oração, etc. O que eu achei levemente curioso é que tem um copo de requeijão. Com todo o respeito do mundo, óbvio, né? Só achei curioso. Ok, como eu citei a presença do copo de requeijão, eu vou dar $100 pra igreja. Vai lá, amigo. De muito, muita história, assim, a gente se sente conectado com a história da humanidade em si. Dá pra ver as paredes em direções opostas, ó, que tá afundando. Aquilo não foi proposital. Samantha, como é que a gente vai fazer agora pra deixar o cachorro, Samantha? Ele vai ficar aqui. Ele vai ficar com você pra sempre? Sim. Entendi. Você vai passar a morar no hotel, vai levar ele pra morar contigo no hotel. Sim. Acorda, preguiçoso. Só tá dormindo. Tá errado? Não. Vamos. Ih, que é um feidolento. Como que a gente vai chamar ele?
Fedolento. Se vocês puderem vir mais devagar... Tá bem. Eu agradeço. Okay. Beleza. Impressionante, gente. Sou eu andando na frente e as quatro tartarugas cósmicas. Olha, eu vou cometer um crime de ódio aqui, hein? Eu tô avisando, hein? E esse táxi? O estado do táxi, cara. Ah, achei que eu fosse o táxi. Ah, é? Caraca, aqui, como é que outro fecha táxi. A mala? Você já viu? Caraca, a mala tá fechada com um cadeado, mano. Gente, chegamos num restaurante pra almoçar. Eu tô me sentindo no Projac. Parece que a gente tá indo almoçar no Projac. Tchau, amigos. Meu Deus, pastor. Eu quase caí também. Moleque, quase. Eu, Jesus, onde eu me apoio, meu Deus do céu? Eu acho que no Projac não tem esse risco, não. Choro gostoso? É comida que chama, restaurante. Bom, pedimos comida pra caramba, um monte de entrada aqui, já vai chegar. Ó, o Vitor, já vão pra cerveja já. Isso é tudo cachaceiro, rapaz. Isso é cachaça pura aqui. Eu vou tomar coquinha, vocês vão tudo pra cachaça. Negra Moreiro. Como é que é o nome da cerveja? Negra Moreiro. Moreiro? Modelo, modelo. Quanta modera. A gente tá cantando música que não é de, do México, no México, e todo mundo vai ficar xingando a gente, é minha espinha, galera, pra quem quer updates, tá aqui, eu tinha avisado pra vocês quando eu comi o pé de moleque, lembra, eu dei uma mordida no pé de moleque e falei, já era, vai vir, e veio, tá aí, pra vocês, a celebração, é pra eu aprender, tomar vergonha na minha cara e saber que eu não posso botar amendoim na boca. Tem um desafio para Marcel. Não sei qual é, mas já tá aceito. Tá aceito? Tá aceito. Chupar esse limão. Ai, o que foi aceitar isso? Com guacamole. Pra completar, ainda vou dar uma temperada. E tem pimenta aí, hein? Você quer que eu chupe? Porque eu posso engolir de uma vez só também. Né? Não. Tem que deglutir. Sem fazer careta. Nossa, que volúpia. A cor entrega, cara. Ele não tem como fingir. Olha o olho vermelho. O lacrimejando. Recomendo. Limpar o... Limpar os sinos. Isso aqui é o limonito amacelli. Novo prato típico do México. Tostadas de atum. É muito gostoso isso aqui, mas tem pica. E ele falou que era sem pica. É isso que eu não entendo. Tem pica? Tem. Você então, vai sentir. Quando eu pergunto, agora eu pergunto. É picoso para americanos? Não, mas o meu é o seguinte. Não pode ter pica nenhuma. Só que eles falam assim, no pica. No pica. Aí eu como, pica. Pica. E aí, o que, que eu faço com isso? Mas você tá gostoso demais. Não, a cebola tá muito picante, não. Pra mim tá, gente. Gente, é isso. Vocês gostam de comida picante. Não, mas eu não achei nada. Não achei. Não é que eu gostei, apesar de... Eu desisto. Tá picante. Aí, obrigado, amigo. Obrigado, obrigado. Vocês têm o direito de estar errados. Tutu. Nossa. React. Não, hoje sim a comida mexicana... Tá. Você quer alguém fazer? Ele é italiano, cara. Beijinho do chefe. Caraca, voltamos pro Six Flags, moleque. Irado, tá? Irado, tá? Oi, tudo bom? Estamos aqui no parque. Vamos descobrir. Loreta Sagrada. O parque é Respeta las Áreas Verdes. Isso. Respeta las Áreas Verdes. Nossa, que lindo, né? É um parque aleatório aqui. Do lado de fora, onde a gente almoçou, tava Sim. esse parque maravilhoso, lindo. Vai, mulher. Vai. Arriba! Não filmar meu corpo, eu não dei meus direitos. Não é possível, não é possível. Nesse momento, todas as pessoas do parque estão falando brasileiro. Brasileiros. E também, que delícia. E também, também. Chegando aqui agora no quarto de Felipson. Aqui, ó, vamos testar. Errou um. Errou dois. Quer que eu filme? Errou três, por favor. Caraca, mano, não tem um minuto de paz, mano. Tenho paz e sossego. Cheguei aqui, tá ligado? Tava tirando uma descansadinha ali, só dar uma descansadinha, sabe qual é? Pô, a câmera tá até suja. Caraca, mano. Aí, olha isso. O último cartão. Inception. Eu fechei todos os cartões e só o último funcionou. A máfia dos cartões, moleque. E agora é. Poxa, eu tô tão feliz que vocês vieram, amigos. Eu estava tão sozinho, solitário e precisava de companhia. Conta a novidade. Ah, pensei que tinha alguém aqui. Abraço, então. Ah, também quero.
Eita, mano. A minha mão foi na virilha do Bruno. Foi. E minha calça tá colada, olha. Tá. Sério, minha mão ficou... Sabe quando a pessoa te abraça e sua mão ficou no lugar errado? Ficou bem na virilha do Bruno. Que desagradável. Tô sorte que eu não sou o Marcel. Ô, oh, senhor! Aliás, cadê, hein? Marcel tá fazendo cocô. Ah, tá. Eu fiz também. Disseram que aqui no México existe uma coisa que é a diarreia do visitante. Eu não sei se é bactéria ou se é apenas pelos condimentos, mas uma quantidade exorbitante de visitantes aqui, de turistas, tem diarreia. Eu tô com o extremo oposto. E, não, peraí, que o extremo oposto seria prisão de ventre. Eu não estou com prisão de ventre. Eu estou cagando saudável. Aquele saudável mesmo, tipo assim, no final nem precisa direito de papel. Tá ligado? Tô ligado. Sai, é saudável? É saudável, não tá seco, duro, não. Tá tipo, tá saudável. Tá saudável. Juro por Deus. Sempre filmando. Vitor! Agora! Bom, então, estamos aqui no meio da rua. Chegamos onde o Google Maps avisa que é o Hank Pank. A única coisa que eu vejo é a luz. A única coisa que eu vejo é uma birosca. Gente, literalmente, essa é a única coisa que tem aqui. Mas a juventude tá aqui. A juventude mexicana tá aqui. Aqui é uma barlada. Depois da Barzílica, agora é uma barlada. Vamos lá, eu e minha espinha. Vamos. É, temos uma péssima notícia. Por incrível que pareça, o lugar é tão badalado que tá lotado, não dá pra se descer. A gente não foi aprovado, moleque, eu me sinto. Moleque, em qualquer lugar no Brasil, a gente estaria no balcão com você. É, cara, então, eu me sinto sem meus poderes, tá ligado? Não tenho poder nenhum. Foi muito escroto eu falar isso? Não, cara. É que é real. Acontece, normal, vai. Até porque o estabelecimento quer que eu divulgue. Quando eu tô no Brasil, eles reconhecem e querem que divulgue. Tipo, obviamente, super natural que aqui eu sou zero reconhecido. Sou um ser humano como qualquer outro, como eu sou em qualquer lugar também. Como se sente? Ué, cara, eu me sinto bem, sabia? É. É, eu me sinto bem, porque é legal chegar num lugar e as pessoas cagarem. Então vambora, vamos tentar achar outro bar aqui. Achamos um outro lugar que também é no subterrâneo. Pelo visto, é uma prática muito comum da cidade do México colocar os pubs subterrâneos. É uma pizzaria aqui, né? É, uma pizzaria. Olha que legal, galera. Estamos entrando na cozinha do lugar. Ah, não é subterrâneo. Ou talvez seja. Olha. Gente do céu. Pelo contrário. Ao contrário, ele sobe. É subindo. Qual o contrário do subterrâneo? Ah, mentira. Ah, que isso, mano. Não. Que isso. Negroni. É um meme nosso. É um meme do nosso grupo. A gente simplesmente fica repetindo a palavra Negroni pra caramba, porque o Vitor e o Bruno amam. Não. Aqui não. O Bruno já ia meter uma luz no meio da parada. Mas enfim, é um meme nosso pra ficar falando Negroni, porque o Vitor e o Bruno bebem esse troço toda hora, mano. Eles são alucinados com Negroni. O Bruno já sentou. E já tá sensualizando já. Negócio é fazer ou quer dizer? É assim que eu faço a minha. Nossa, não, pera aí, o Bruno achou uma coisa muito especial aqui. A bebida do Marcel, é. Cadê? Caraca. Irado, tá? Tem café expresso na bebida. Marcel, tu tem que pedir essa. Moleque, você tem que beber um carajo. Quatro carajos, por favor. Um carajo. Por favor, bebe um carajo. É hoje, gente. É hoje que eu encho a cara de carraro. Isso. Carraro, isso. Olha o tamanho do meu copinho. Tá chique, cara. Bravo meu. Aí, mas gostoso. Não, não gosto. Odeio Negroni. Alguém quer provar meu carajo? Não? Gostava do teu carajo. Deixa eu provar. Ai, que só pra feira. Constar, esse Negroni que eles adoram é álcool puro. É tipo álcool misturado com álcool. Que carajo gostoso. Caraca. Coloca mais álcool e aí pra dar liga, bota álcool. É isso que eles bebem. Então eu prefiro uma coisinha doce assim, ó, com maçãzinha. Agora sim o Marcel pediu o carajo. Antes não era. Agora é. Ele tinha fakeado. Antes ele tinha dado uma falseadinha aqui, foi o bait, mas enfim. Mas não. Mas ó, ele falseou porque ele não queria tomar café agora antes do rei. Gente, o drink do carajo tem um café expresso. Sabe por quê? É pro carajo manter você acordado. E eu pedi um bagulho que tem olho de tigre mexicano. É, eles tiram o olho do tigre. O olho do tigre. E usam. Um do México. Que vive no México, tigre. Negroni. Negroni, moleque. Vamos lá, então. Olha o caralho. Olha o Negroni. E eu não pedi nada, porque eu já tô bem de boa. E eu bebo pouco. Viu, mãe?
Carajo é uma delícia, mulher. É a primeira vez que experimento e eu gostei, tá? Carajo é bom. É bom real. É, gente, várias descobertas nessa viagem. Tu vai adorar. Eu não vou tomar porque é café e eu vou ficar acordado. Se eu tomar uma golada de café, eu vou ficar acordado 3 semanas. É porque é meu primo, né? É exatamente. É meu primo, cara. Eu vou provar o carajo. Não bebam, tá? Somos todos maiores de 30 anos aqui. Todos maiores de 30, né? Todos maiores de 30 anos aqui. Muito responsáveis, tá? Ninguém ficou bêbado. Se você é jovem, fica longe disso aí, tá? É nóis. Vambora. Vou voltar pro hotel já já. Um fato inédito acabou de acontecer. Eles decidiram pagar a conta. Calma. Pagar a sua conta? Eles estão pagando a conta inteira, incluindo o meu pedido, gente. Tô me sentindo muito bem agora. Deve virar rotina. É o seguinte... Não. Peraí. Limite. Literalmente. Estou feliz, gente. Bebi de graça. Hello? We are not being able to access the menu through the TV. You have some kind of guide or something like that? Okay. Pena que eu comecei a gravar, o Marcel já tava no final. O Marcel ficou uns 3 minutos tentando falar pro cara no telefone que ele queria um menu. Mas toda vez que ele falava, we need... Foi uma mistura de álcool com café. Com café. O café dá adrenalina, dá velocidade. O álcool dá... Ele não conseguiu pedir. Foi um dia mágico, foi um dia especial que misturou. Pois é. Moleque, um dia que mistura tudo, cultura religiosa com bar, tá ligado? Não tem nada a ver uma coisa com a outra. Mas isso é Los 5 que... muita gente vai perguntar. Cadê Samantha? Em breve. Samantha estava muito cansadita. Então Samantha não quis ir pro barzito. E Samantha ficou no quartito. Agora ela tá subindo aqui. Olha aí ela aí. Olha aí. Leque, o que eu gosto dessa luz é que ela esconde minhas espinhas em alguns ângulos. Peraí. Isso. Agora, é, mas tem que saber escolher o ângulo. É, assim ela esconde minha espinha, assim tá vendo? Assim ela esconde sua cara, no caso. É. Casa bem bonita, né? Uma mansão mesmo. Tipo, olha esse jardim, velho. A gente não acaba o tamanho do jardim da casa. Bom, uma coisa sobre a Frida que, né, talvez muita gente não saiba, embora seja muito marcante. Quando ela tinha 18 anos, ela sofreu um acidente muito grave de ônibus, que deixou ela com os movimentos muito limitados. Dava a ela muitas dores, ela não pôde engravidar, isso também marcou muito o trabalho dela. Difícil. Aqui estão as cinzas de Frida Kahlo. Além de tudo que eu contei, no último ano de vida dela, a saúde dela estava tão debilitada que ela não podia mais sair da cama. Ela chega aí na primeira exibição solo da carreira dela, foi um ano antes da morte. Ela não podia ir, ela foi proibida pelos médicos de comparecer e ela decide ir mesmo assim, vai de ambulância até o local e atende as pessoas, né, e marca presença numa cama hospitalar. Colocada no ambiente lá onde foi a primeira exibição solo das obras dela. E aí, logo em seguida, depois disso, ela tem que ter o pé amputado graças a uma gangrena que deu no pé dela. E aí é quando ela coloca, né, as palavras do "Por que preciso de pés quando tenho asas pra voar?". É sério, é bizarro, é difícil não se emocionar lá dentro. E até pra quem não gosta muito de museu ou de arte, deve vir, sabe? Conheçam a história da Frida, porque eu me arrependo muito de só ter conhecido agora. E aí, Sam? Oi, tô editando sua foto. Vamos comer? Vamos! Chegamos aqui no restaurante pra mandar o pratão, o PF. PFzão? PFzaço. Pra depois a gente explorar um pouquinho aqui esqueci, como é que é? Coyoacan. E olha quem chegou. Ele. Tava dormindo, vagabundo. Canalha. Eu acabei de abrir o meu álbum pra poder liberar um pouco de espaço do telefone. E aí aparecem aquelas imagens recomendadas, né?
Meu Deus. Para! Esconde isso aí, cara. Que merda é essa? Exposer assim de graça, cara. Eu não torço mais pra você, Rafael. Você não torce mais pra ele nos desafios, moleque. Gostei. Vai torcer pra mim? Vou. Olha que fofinha essa foto. Oh. Essa tá bonitinha. Legal. Se fosse essa, passava. Voltou a torcer por mim? Não. Talvez. Apenas talvez. Talvez, vou pensar no seu caso. É hora de torcer por mim, Vitor. Ligou na uera. Estamos saindo aqui do restaurante, bora, começou bora. A chover. Que isso, cara? Eu acho que deu ruim. Deu ruim? Deixa eu ver. Bruno, como tu fez isso? Eu abri. Vai, Marcel, com o Felipe. Eu e Vitor. Não. Ah, Vitor! E o Marcel pegando chuva. É, não. Aí tu vê, né, que é brasileiro de longe. Tu vê que é brasileiro. Olha o coretinho, olha o coretinho. Que isso, Vitor também, cara. Caiu tudo. Meu Deus, não tem nada mais, Bruno. Meu Deus. Vai, Vitor, agora tu. Não, não vou deixar você na chuva, amigo. Então vamos correr nós dois. Vamos. Aqui é Coyoacán. É a pracinha principal e lindo, lindo demais. Se não tiver chovendo, é melhor ainda. Venham pra Coyoacán. Aí, quando você vier, você usa o meu cupom, Neto. Vambora. Bora. Agora! Chega. Boas tardes. Graças. Compramos pulseira de amizade. Gente, olha. Você viu isso aqui, Felipa? Tem, Felipa, pô. Felipa é um nome comum em Portugal, inclusive. Ó, dá um geral. Boas tardes. Olá. Ok, gente, agora o negócio ficou um pouco tenso, porque... Meu Deus. Vamos guardar. Já comemos gafanhoto nessa viagem. O escorpião a gente vai guardar quando a gente for pra Ásia. Ok. Ah, é? É. Eu comeria tudo aqui. Mas calma, porque é muito bait pra uma web só. A gente vai pra Ásia? Vamos pra Ásia se der certo essa... Aí, mulher. Por favor, por favor. Por favor, Japão. Tem muito escorpião. Não, lá. It's okay. Tem um escorpião do Naruto e do One Piece. Tem? Tem. Marcel ficou triste. Ele queria comer. Depois, Marcel, depois. Se tiver muita view a sua websérie, a gente vai pra Ásia e o Marcel vai comer escorpião. Você promete? Prometo. Ô, Vitor, esse chapéu aí. Esse chapéu aqui, eu e Marcel fizemos uma dupla de dois. Nós agora vamos voltar pro Brasil com uma trouxinha dele. Olha ele aí, olha que chuveiro. Ó, ó, ó. Ei! Mandou essa meio russa, né? Hey. Mano, hey. Olha isso, cara. Não, mentira, não dá, mentira. Não dá. Logo os dois. Peraí, que eu não alcanço, eu sou pequena, pequena. Olha que tá aqui os dois. Caraca. Inacreditável. Inacreditável. Além do Amongzinho amarelo e o preto, tem o Brontossauro. Cadê esse colocar aí? Doce dentro? Ah, olha o Vitor aí, ó. Agora a gente vai ver o processo aqui de colocar o doce na pinhata. O desejo do Felipe, meter a faca no amongue do Vitor. Moleque, verdade. Até o doce. Ó, deram um beijinho. Que fofo. Cara, olha o Marcel. Parece que o Marcel tá carregando o Vitor e o Felipe depois deles terem brigado. Eu não quero mais saber disso. Eu não quero saber de briga. Aí, alguém me responde, por que youtuber tem que gritar sempre, né? A gente fala alto, né? Faz parte do nosso jeitinho. Jeitinho youtuber de ser. Melhor gritar do que dançar. É, a TikTok não brilha em vocês. E quando você faz os dois? Agora! Mas, para com isso, cara. Sabe que você faz, você fala e eu tenho que tirar. Graças! Pronto! Estamos de volta no hotel para... Cagar! Que cagar, Samantha?
pinhata! Olha a nossa forma rudimentar de prender a pinhata. E a primeira dela é a minha. Que quem vai destruir tem que ser quem? Quem? Vitor Monteiro! É óbvio! Quer ver um unboxing do meu doce vegano? Não. Mas é presente de todos, né? Canalha. Ah, me rodar, né? Então, é isso. Vou deixar mesmo. Não, peraí. Vem, Vitor. Não, não precisa rodar, gente. Pelo precisa Deus. Sim. É uma rodadinha diferente, ó, Vitor, a direção é essa. Tá. Essa é a direção. Certo, gente. Show. Agora rodando. Aqui. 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 Ai, não deixa lá, eu fudeu. Aqui, roda. Pronto, dá um pau pra ele. Marcel, você tá muito perto, hein? Vai, Vitor. Vai. Ai, rapaz! Ai! Ai, meu Deus! Não! Frita! Virou um copo! Vai! Peguei? Abre, olha só! Vai! Vai! Quase! Ai! Quase! Ai! Pô, difícil, hein? Duro! Ai! Ó! Impressionante! Pô, deixa eu ver, moleque, impressionante, esse bagulho é muito duro. Olha, ele quebrou, ele arrebentou o pau. Que é isso? Arrebentou o pau do Felipe. Sai, Marcelo. Agora, enxergando. Ai, nada. Olha, estamos descobrindo que pinhata é difícil pra caçar. Mas muito mais difícil do que a gente imaginava. É, posso. É, deixa eu... Vai. Ai, posso tentar? Sim. É impossível. Pô, todo mundo conseguiu. Eu não dei uma tacada. Vai. Não, assim Marcelo também não quero. Eu acredito. E agora ela fez ali uma manobra que a gente tinha feito. Aí, ó. Peraí, deixa eu passar uma coisa. É duro igual a perna do mundo. Gente, numa boa, isso aqui, uma criança jamais, jamais isso, parece, conseguiria, impossível. O Vitor não conseguiu me vencer. E é. Agora venceu. E agora vai. Ah, que isso? Joga tudo, Bruno. Esquece, Bruno. Que areia? Chega, Bruno. Chega. Meu Deus! Vamos pro próximo, vai? Peraí, me ajuda. Vai, Vitor, senta aqui. Marcel senta no Vitor. Tem tudo pra dar certo. A gente tem tudo pra dar certo. Vai dar merda, vai dar merda, vai. Vai dar merda, vai. Vai dar merda, vai dar merda. A gente vai ser preso, tá? Olha o Vitor. O Vitor. Vai de cama fechada. Uau. Gente... Pelo amor de Deus, como que eu vou explicar isso pra recepção? Eu não vou arrumar. Não? Pô, tiver uma vassoura aqui, né? Eu não sei o que fazer. O que a chuva faz? A chuva molha. Arruma e inunda. E foi assim, galera, que não deixaram a gente voltar pro Brasil. Não, chega. Chega. Só na puxada. Vai. Puxa o pescoço. A cabeça do pescoço.
vamos colocar as nossas pulseirinhas da amizade. Pera aí. Então, olha, temos aqui Samantha. Ficou bonitinha aqui, ó. Azulzinha com branquinho. Sim. Gostei. Toma. Não, você tem que colocar. Ah, é? É. Toma. Bruno Cureia. Olha tu aqui, ó. Eu ganhei. Pera aí, deixa eu botar a da Samantha primeiro. É apontando pra frente, né? Só. Dá só um lacinho. Você deu nó, mas tudo bem. Bruno Cureia. Bruno Cureia. Olha, Rosetta. Bingolinha. Caraca, lindo demais. Mas eu sou fogo, não sou fluminense, não. Oh, meu Deus. Você é fogo. Ah, então. Ah, o que ele falou, hein? Eu sou fogo, não sou fluminense, não. É um lugar que confunde fluminense com mangueira. Não, não, mas é que o fluminense também tem engrenar. Ou seja, ele deu um nó pra nunca mais soltar na vida. Sim, vai conseguir sim. Marcel, com a bandeirita de México. Tá, hein? Na verdade, é a bandeira da Itália que fizeram aí, né? Ih! Que é? É porque é verde, branco e vermelho. Porque não tem faltou o brasão. Não tem o brasão no meio. Então, Marcel italiano. Oh, e pior que a menina na recepção, quando foi atendida, ela falou, pô, vocês são italianos, pra você, mulher. Sim. Ela olhou pro toque. Oh, Isso é italiano, né? Felipe. Victor. Vai botar em mim, cara? Vou botar em você. Que orgulho, amigo. Bota nele. Eu posso comer enquanto isso? Pode, Bruno. Come o que você quiser. Estamos todos comendinho. Aí você tem habilidade, hein? É, tô vendo. Felipe é habilidoso com as mãos. Manda em direct. Eu gostaria de falar que a comida no México é muito barata, mas no hotel não é, não. Cada croissant é de 30 contos. Que isso? Inacreditável. O preço de tudo nesse hotel é inacreditável. Uhum. Sabe outra parada que é 30 contos? Cabelo? Eu tenho dois, olha. Cabelo. Um preto e branco fogão e um azul bonitinho. Ó. Azul? Azul. É difícil, mano. Aperta bem pra ele nunca mais cheirar. É difícil, amigo. Três nós. Não, Vitor. Tá bom. Pronto. Agora vamos morfar. Ê, que bonitinho! Atenção. Os dois times, Botafogo e América do México, entraram em contato um com o outro pra organizar a nossa ida pra lá. Sério, eu não tô de sacanagem, eu tô muito impressionado com isso. O Botafogo é o clube do meu coração, é o clube do coração da Samantha, é o clube do coração do Vitor, é o clube do coração do Bruno. Sim! Do Marcel. E também é o clube do coração do Marcel. Botafogo! Aqui na... Meu pulmão. Não, não me importa. Botei o abajur na frente dele, que é pra ele não ter opção de discordar. E a gente está indo para o estádio Azteca. O estádio Azteca é nada mais nada menos do que o local onde foi a final da Copa do Mundo de 1970. A Copa do Mundo onde o México eliminou o Flamengo. Isso. Quem ganhou a Copa de 70, Bruno? A Copa de 70 foi o Brasil. Boa. Contra quem na final? Contra a Espanha. Itália. Boa, segundo chute, mano. Nós vamos no estádio onde Pelé jogou e marcou gol em final de Copa do Mundo. A gente vai assistir ao jogo entre América do México e Cruz Azul. É o clássico daqui da cidade. E todos nós torceremos pelo América. Eu vou trocar de camisa quando chegar lá, porque eu vou comprar a camisa do América do México, mas eu queria deixar essa homenagem ao Fogudo. Aqui, Vitor, rapidinho. Agora! Ai, essa camisa tá apertada. Boa, moleque! Linda criança. Tá emocionado? Pô, é demais, cara. Pra vocês que não sabem, esse é o estádio que mais recebeu jogos de Copa do Mundo na história do planeta. 19 partidas de Copa do Mundo foram disputadas aqui, incluindo a final Brasil e Itália em 1970. Então isso pra quem é fã de futebol, eu tô todo arrepiado, cara. Se fosse aqui que aconteceu o maior evento de anime de todos os tempos. Aí sim. Eu quero muito mijar, mas não posso. Meu Deus. Tá desesperado pra mijar, coitado. Tadinho. Cara, vocês estão sabendo de uma coisinha? Não. Sim. O quê? Quem vai entrar em campo? O quê? Sim. Surpresa! No jogador é essa? Sim. Quê? Surpresa! Peraí, como assim? É isso. Você vai jogar com ele? Vai, sim. Você vai ficar de zagueiro, moleque. O que o zagueiro faz? Tira a bola quando ataca. Eu vou tirar a bola, moleque. Então
Estamos atrasados porque a gente pegou uma fila imensa na loja. Máscara, gente, máscara. Cubre-bocas. Perdeu? Real. Que isso? Pega a máscara na cara, cara. Acho que tá na sua tá cara, no queixo. Tá no queixo? Não, perdi a máscara. Ah, não perdi. Eu desisto do Bruno. Não, não dá. Ainda bem que eu tava filmando. Essa ali é a sala de imprensa. Amei. Esperando pra entrar no campo, eles ficam brincando. Ciranda, cirandinha, vamos juntos, ciranda. Olê! O olê original do México, mano. Onde surgiu? Acabou! É 7-0! 7-0! Los 7 es bueno. Los 7 es fuego, señor. O que, que a gente tá fazendo aqui? Esperando o Ochoa passar pra eu conseguir um autógrafo dele e tirar uma foto. E olha, eu não teatro ninguém, mano. Eu não teatro ninguém. É só futebol que mexe comigo, velho. Mas mexe mesmo. Oi. Obrigado. Olá. Olá. Vamos lá, so good against us. It's always very hard. Can I take a picture of this? Perfect. Gracias.
homem. Nem sei mais, eu perdi o tino da vida. Confesso que estou balançado. Especial demais. E eu só posso agora realmente agradecer e ser muito grato ao Botafogo e ao América. Obrigado, Botafogo. Obrigado, André Mazzucco. Obrigado, John Textor. Foi quem começou esse contato todo. Eu amo vocês do fundo do meu coração. Muito obrigado, Botafogo e América. Vambora, vamos voltar pro hotel. E Los 5, tu ama também? Amo Los 5. Chegamos, gente. E olha, eu vou falar pra vocês. Ninguém tem energia, mas todo mundo bonitinho com a camiseta. Ninguém tem energia mais. Tem uma coisa. O que, Bruno? Vitor, agora. Meu, eu tô muito cansado, cara. Quem que fez isso, cara? Eu sabia que eu tava cansado. Vitor tava dormindo em pé. Tá cheirosa? Pelo amor de Deus. Tudo bem aí, cara? Tudo bom, cara? Tá vendo a cidade? Tô com sono. Chegamos. Nós viemos aqui pra polícia. Pra resgatar o mundo. Eu perdi meu passaporte. Ah, meu Deus. E aí a gente vai lá na polícia pra mostrar como que é pra resgatar um passaporte. Então esse momento começa a Los 5 Burocracia. Isso. Não, mentira, gente. A gente veio pra cá pra passear mesmo. Vambora. Vamos que... Ó, a gente vai andar de barco. Vamos andar de barco? Andou de barco? Será que eu vou enjoar? Não. Você nunca andou de barco? Já. Aonde? No Rio. Onde? Janeiro. No catamarã? Tu andou no catamarã? Já andei no catamarã. Ah, boa. Então, aí a gente vai andar no catamarã aqui do México. Só vem com a gente. Não é nada a ver com catamarã. É o catamarã? Ai, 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 ai. Parece... Ai, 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 papita. Isso, parece tipo, isso. A gente vai ter que remar? Vamos. Isso. Nós vamos remar. Não, na verdade, eu até recebi uma instrução de uma pessoa daqui do México que falou, por favor, não caia na água porque pessoas morrem. Porque debaixo da água parece que tem muita raiz de água. É, prende, eu achei que fosse bicho que você ia falar. Ou bicho ou a água da Baía de Guanabara, né? Já deixa a gente já morto. Cai e vem o terceiro braço. Isso. Uma coisa bizarra foi que a gente acabou de pagar pra mijar. Pagamos 5 pesos. 5 méxicos. 5 méxicos pra dar um mijão. Cada pessoa. É, e o banheiro tava sujo. Muito sujo, fedorento. Você vai cobrar 5 pesos, pelo menos deixa limpinho, né? Limpinho, cara. Tu viu ali o mictório na hora? É, tinha muito xixi, né? Mas tudo bem. Marcel tá coçando o saco. Tudo bom? Cerveza. O Vitor só quer saber de cerveza. Que isso? Corta isso, cara. Todo lugar ele vai, ele quer cerveza. Várias cervejas diferentes. Aí ele pergunta assim, qual cerveza? Aí a pessoa fala, Sol, e ele responde, lá primeira. É igual criança. Sempre, sempre, lá primeira. A primeira é sempre a melhor. Vamos. Ih, tem o nome de mulheres aqui, ó. Isabela, Cláudia Caçapa, Cláudia de novo. Cláudia. Ué, e por que tem uma Isabela? Gente, precisamos continuar seguindo. Todos têm. É lá no último. Viva Áurea. Viva Áurea. Que nesta? Ok. Ih, não tem nome. Ih, ó, ali é Brenda Lupita Carmelita. Esse não tem nome, porque esse é pra gente. É boa, pra gente moleque. Botar. Essa é Lucinca. Então, eu tenho medo às vezes de falar, tipo, a gente falou Lucinca, tá ligado? Eu tenho medo da gente tá falando, tipo, chupa meu Sacoé, tipo, a gente nunca sei meu o que, que vai Deus. Ser. Eu nunca sei. Aí, a água parece estar muito limpa, se liga. Aqui que é a frente. Ah, ok. Avisaram, boa. Avisaram pra gente que se você cair na água aqui, você pode morrer. Eu que falei. Não, mas avisaram, tô... Felipe. Tu avisou no vídeo? Eu avisei. What are your hands? Because we are crushing with another one. Ah, ah, okay. Ok, tá bom chegar pra frente, né? É. E aí, Sam, você decide. É lindíssimo. Estão fazendo com a gente aqui, é porque fazem com turistas do Brasil. É lógico. Então, ele falou? É bonito. 3 mil pesos. 12.500? É. 12.500? Tá. Comprei. Victoria! Aê! Vitória. Vitória. Vitória, limpa.
Aí, gostosa essa vitória, tá? Como todas as vitórias do Brasil agora se derretendo. Manda DM. Eu me chamo Vitória. Olha que bonito. Eu gostei muito da tecnologia deles, que eles vão acompanhando. Aquilo ali é a loja. O barquinho do lado é a loja. Muito legal. E eles vão acompanhando o barco e vendendo. E você, tipo, parece que tá dentro do teu barco. Assim, os caras são muito tecnológicos aqui com o negócio da água. Eles vendem coroa de flor, quero, eu acho. Eu quero coroa de flor também. Vamos todo mundo ter uma coroa de flor? Vamos, vamos. Todo mundo de coroa. Mas só se for menos de 100 pesos. Pô, não vai ser menos de 100 pesos, Sam. Ah, então eu vou pegar as folhas na água e bater a minha. Isso, a gente pega as algas. Faz a coroa de lodo. Eu acho uma ideia. Dá pra montar, moleque. Cara, eu tô feliz com a minha pulseirinha nova. Ficou irado, lindo, tá? Irado, ficou muito maneiro. Legal mesmo. E tipo, é a história do México aqui. Você tem maias, astecas, aí você tem Xochimilco, você tem várias representações das pirâmides que a gente vai ainda. Teotihuacan. Teotihuacan. Tem o Oshoa. Tem o Chapolin. Só faltou o Oshoa. Olha como é que o cara. Olha como é que o cara pilota. O cara pilota com aquela maneira. Ele é piloto de fuga, tá? Quanto? 50 pesos. Ah, quero. Rosa. Ah, é azul, azul. Azul. O Bruno pegou. Quer outra azul? Não, eu quero a pequenininha. Tá bom. The third one? Mais um. Yes. Aqui, amigo. Aí, mais um. Yes. Midsummer. Midsummer, total. Midsummer. Quanto é? Quanto total? 800. 800. Ah, de las 4. Depois vou tirar uma foto com a azul, Bruno. 700. Mas a de vocês é artificial e a minha de verdade? A minha vai estragar. Graças. Gracias. O bagulho é dar uma chorada, né? Mas olha só, aprendeu a dar uma melhorada aqui, tá? É. Finalmente, chegou a hora. De vocês. Cansamos de ser turista. Vou chamar pro time do financeiro. Turista, tudo. Opa, agora eu peço desconto. Gente, que lindos. Ai, que fofos. Aí, na moral. Olha o Marcel. Também. Olá. O Vitor, moleque. O Vitor tá parecendo um romano, grego, Dark. Sei lá. Tá demais, tá? Eu tô triste que a minha vai estragar. Por que a sua a vai minha estragar? É natural. Ah. Não, mas a gente passa verniz. Peraí, ninguém filmou a Samantha, né? É. Aê, que bonitinha, gente. Hermano! Olá. Podes falar los cinco? Queres uma foto com los cinco? Podes falar los cinco. Oh, falar, tu eres brasileiro? Sim. Sí. Ah, hermanos, mira. Eu trabalhei em Nova York com muitos brasileiros. Saludos para os hermanos brasileiros, los cinco que andam aqui em Xochimilco. Los cinco! E viva Brasil e viva México! Viva México! E nos vemos en el Mundial! Viva! Ay, Qatar! Qatar! Eso, bienvenidos, disfruten! Gracias. Gracias. Meu Deus, queremos música. Vai entrar agora. A gente já conhece, já sabe. Eles vão entrar, tá? Meu Deus, eles vão entrar aqui. Querem meia hora, uma hora de música, por canção. Mas agora, how many songs do you want? Pode ser meia hora, né? Uma hora de música. Pode ser 15? 15. Você comprou por 15 minutos, 1.200 pesos. 15 minutos, 1.200 pesos. Sure. Está bem. Guantanamera. Guantanamera! Esqueci o resto.
Tem uma coisa que eu tô muito chocado no México. Até de certo... De certa forma, horrorizado no México. Com valores. Mas deixa eu mostrar essa vista pra vocês. Olha que vista linda. Esse é o courtyard do hotel. E a vista é realmente deslumbrante, maravilhosa. Você fala, pô, vistão. Minha Nossa Senhora. Jesus. Rapaz! Tá vendo? Você reclama que a gente nunca tá filmando? A gente tava filmando. Agora fala aí, ó. Olha, isso foi ao vivo, meu cara. Meu Deus do céu. Truque Bruno! Truque Brunos! Truque Brunos, cara. Ele ainda falou, tá sem cordinha. Meu Deus do céu. Vem, Bruno, deixa eu fechar essa janela, capaz de você cair. Inclusive, uma coisa curiosa nesse hotel é que eles têm a janela podendo abrir, né? Porque hoje em dia o hotel não pode mais abrir janela, não. Ah, e você sabe que ela abre pra cima também, ela né? Ela também abre pra cima, isso é esquisito, né, aqui? É, abrir pra baixo agora. É tipo um corta-vento, né? É pra poder só dar uma ventosa aqui, ventosa. A ventrole, bavre, gaga. Então, agora, por que eu tô horrorizado? Porque tudo bem, é grande, é bonito. É grande, mas não é dois. É grande, é bonito, that's what she said. Mas é caro. Muito mais caro do que deveria, na minha visão. Mas vamos continuar mostrando. Aqui é a cozinha. Isso é legal no hotel. Eu gostei que tem cozinha. Ó, tem tudo aqui que a gente precisa. A cozinha é massa também. Tudo é massa. Agora, vocês lembram de Paris? Não. Você... Ajuda. Aperta falhas. Três vezes aqui. Falhas. Cara, vocês não estavam em Paris. É. Lá em Paris, a gente ficou numa suíte que custava realmente muito caro, né? Quanto é que era? 125 mil? É. A diária? É. Não, realmente era um absurdo. Mas era uma... suíte com um terraço com a vista da Torre Eiffel, um terraço que dava pra fazer uma festa pra 50 pessoas, era uma coisa de outro mundo, assim. O que eu não entendi foi o preço dessa aqui, mano. A gente tá na segunda melhor suíte do hotel. Você tem a presidencial e você tem essa daqui. E foram 6 diárias. E essas minhas 6 diárias ficaram em 220 mil reais. Que isso? Que isso? É tipo, mano... É quase o meu salário. É quase o meu também, na década. 220 mil por 6 diárias, cara. Antes da gente continuar vendo, tem uma coisa que eu preciso fazer. Vitor, agora! Boa, mulher! Que... É uma suíte espaçosa, uma suíte linda, uma suíte maior do que, né, milhões de apartamentos e tudo. Mas olha só o banheiro. Eu tenho críticas pro hotel Four Seasons, né, que é onde a gente tá. Todo respeito, carinho do mundo, vocês são ótimos. Aliás, tem Four Seasons no mundo inteiro, espero ficar ainda em vários deles, porque os hotéis são sempre maravilhosos. Mas a cidade do México é muito cara pra isso especificamente. Eu já explico. Mas olha o tamanho do chuveiro. Gente, 220 mil reais? Eu dei com o cotovelo aqui umas 7 vezes, cara. Demora a esquentar. A pressão do chuveiro, terrível. A pressão do chuveiro, tô tomando banho, assim, aquele pinga-pinga. Tá ligado? Chegou o almoço. Chegou o almoço. Mas olha só, deixa eu te mostrar uma coisa que vai fazer valer cada centavo. O quê? Abre aqui. O que que é isso? Abre aí. Isso aqui vai fazer valer, então. Não. Pulseira da amizade. A pulseira da amizade. A Samantha tá apaixonada por essa pulseira da amizade. Não sei por quê, por qual razão. O que, que é isso aqui? É shower cap. Ah, pra cozinhar. É, pra cozinhar. É, fecha cá. Assim, o cagódromo, super simples. Aqui. Pô, mas tem o lava... Tem o bidê. Agora, pô, compara rapidamente com a suíte de Paris. Compara o banheiro, rapidamente. Bota aí. Não é que eu tô dizendo que tem que ser do mesmo nível, eu sei. O preço de lá é exorbitante. Dá 4 vezes o valor daqui. O que foi? Eu não esperava ver essa cena, eu fui ali pra receber a comida. Pô, respeita a minha toquinha, cara. Por favor, receba a comida. Pô, mal bonito. Assim. E aqui o quarto. Simples também. Bonito, espaçoso, grande. Pô, irado. Tô feliz? Tô felizaço. Tô muito feliz de ter ficado aqui. A única coisa que não entra na minha cabeça é esse valor. E não é o valor só da hospedagem, não. É por isso que eu tô falando. Tipo, tem um negócio aqui na Cidade do México que é o seguinte. O valor da cidade pra comprar coisas é barato. Até mais barato que Brasil, né? É, mais assim, barato. Um pouco...
em termos de moeda, o real vale muito mais. Só que quando você vai ver os preços das coisas, gira em torno da mesma coisa, mais ou menos, com um pouquinho mais barato. Pois é. Então você tem bons preços aqui para as coisas. Só que o aluguel não é só hospedagem, não. O aluguel na Cidade do México é um roubo. E isso eu posso falar com tranquilidade. É um assalto. Um assalto. A gente conheceu uma pessoa aqui na Cidade do México. O apartamento, normal, apartamento de 35 metros quadrados. Normal? Um apartamento pequeno. Não, mínimo. Sabe quanto essa pessoa paga de aluguel? 18 mil pesos. Quê? O que dá mais ou menos 4.500 de real. Mais ou menos, porque depende da conversão. São Paulo. Não, pô, 35 metros, isso é uma kitnet. 35 metros, quase 5 mil reais por mês, pô. E aí isso se reflete no valor da hospedagem de hotel também. E só uma coisa, o frigobar do hotel é mais caro do que o de Paris. É mesmo? É, uma coca equivalente a uns 20 e poucos reais. Que isso, Bruno? É. A gente tá tomando coca pra cacete, Bruno. Eu sei, eu te falei isso no primeiro dia. Eu não ouvi. Ele nunca ouve, né, Samantha? Em Londres era tipo 18. Uhum. Cristo Redentor. Ah, bom que foi uma média de 14 Coca-Cola por pessoa, né? Meu Deus do céu. Mas tudo bem, tem problema, a gente dá um jeito. Então assim, vale 220 mil reais por 6 dias? Aí eu deixo essa pergunta pra vocês responderem. Eu não pagaria. Buenas tardes. Vou pegar a propina. Tem que pagar propina aqui, gente. Essa é a hora que a gente fala que propina é gorjeta só, tá? É. Só pra deixar claro. É, aqui eles chamam gorjeta de propina. Você dá propina pra todo mundo. Então eu ainda tô um pouco chocado com esses valores aí, cara. O que vocês acham aí? Rapaz, olha, quando eu comparo, por exemplo, o banheirinho com o nosso, vou te dizer que o banheiro que não é de suíte tava melhor. Se não tava melhor, tava igual. Não justifica. O banheiro da suíte de vocês. Eles estão numa suíte um pouco mais em conta. Isso. Bem mais em conta. É, um pouco. Tava em torno de 30 mil. É. O meu 220, o de vocês 30. 30 mil, é. Todo o período. E assim, 30 conto pra ser o mesmíssimo banheiro. Então o que justificaria aqui seria o resto. Pra mim, banheiro é uma coisa muito importante em hotel. Total. Se você não valoriza o banheiro do hotel, você tá fazendo o hotel errado. É, mas tipo, banheira, no nosso tempo. Banheira, no nosso caso, tinha e coube eu e o Vitor tranquilamente. Tranquilamente. Cuidar pra não escorregar e não cair o copo no... Eles usam, eu não uso banheira pra nada, porque eu não gosto de ficar deitado no na minha própria sujeira, não acho tão atraente. Mas eles valorizam muito mais banheira do que chuveiro. É verdade. E nosso chuveiro é melhor do que o seu aqui. Né? Pois é, mano. Não sei por quê. Também cabe nós dois no banheiro. Isso. Cabe. Os dois fizeram cocô juntos? Não, cocô não. Xixi só. Xixi sim. Ele fez espadinha enquanto fazia xixi, né? Isso. Só pra deixar claro, eu não fiz xixi junto com a Samantha. É, ok. É. A gente respeitou o limite. Mas é mais fácil, porque ela pode sentar e você tem que ficar. Enfim. É assim que funciona, geralmente. É. Que cena, mano. É. A parada é a seguinte, então. Viemos assistir Lucha Libre. Cara, acho que talvez seja a coisa mais tradicional do México. Bom, o México tem tantas coisas tradicionais, mas é uma das coisas mais famosas e específicas do México, né? Lucha Libre. Vamos lá assistir e... Beleza. Pronto, assistimos. Vambora. Tchau, né? Acabou. Era só isso, era só vamos isso. Vamos voltar pro Brasil? Vamos. Se pegar no saco, não pode, é isso? Chute na barriga. Lá vai ele. Eita! Cheiro de virilha foi o golpe ali, ó. Eita! Moleque, o que eles sentem de cheiro da virilha um do outro é... Eita! Aí, maneiro, tá? Uma experiência diferente. Uma experiência muito diferente. Olha, os caras entraram pra desinfetar o lugar, ó. Por causa da Covid. É, moleque! Fazendo teste de laboratório. Começou! É tudo real, gente. A
Porradaria come solto e é tudo de verdade, cara. É assim. Não fala que é mentira. Ok. Estava dizendo rosa, Vitor! Curtindo, e eu acho que, ó, pela altura do camaradinho ali, ó, dá pra mim, tá? O que vai fazer, meu filho? Que isso? Meu Deus! O papagaio ganhou, hein? Mas já conseguiu. Duplo twist carpado! Foi double kill, hein, na elétrica! Foi double kill! Mostra pra quem vieste! Acabou. Sim, divertido, maneiro, mas também cansa, né? Cansa. É porque não é muito pra gente, tá ligado? É uma coisa muito cultural. É uma experiência interessante ter uma vez, mas se eu voltar ao México, acho que eu não faço questão de novo. Entendi, mas assim, vale a pena ver uma vez. Vale. Você poder falar, mano, eu fui numa luta de luta livre original no México e tal. Valeu a pena pra caramba. Enfim, aí a gente voltou agora da luta livre. Vitor, vamos tomar banho de piscina, amigo? Vamos. Vitor. Agora. Ah, não cara. Funciona. Ah. Eu tava começando a usar porcaria da palavra que o Bruno também já sabe, cara. Eu achei que não funcionava com o Felipe, moleque. Achei que era eu que tinha o poder. Será que um dia eu terei essa honra de conseguir destravar? Uma peculiaridade muito boa do México é que, se você for nos Estados Unidos, o café é uma bosta. Alguns países da Europa, o café é uma bosta. Porque é ruim mesmo. Você não pede sabe fazer. Não sabem. O preparo é diferente, muito aguado, tem várias nuances, entendeu? Mas o café aqui no México, agradável. Pensei que você ia fazer um suspense. Imagina, uma bosta. Pela bosta. Não, agradável. Aroma, sabor. Agradável. Aroma de mulher. Café com aroma de mulher. Boa novela. Mas de que área da mulher? E de qual mulher também, né? Exato. É isso, né? Entendi. Então, ó, pra quem curte café, o México não se sai mal, não. E pra quem não curte café? É tomar no... Gravando. Com vocês, o evento final dessa noite. A luta mais aguardada do século entre Rick Mercedes e La Bingoleta Mascarada. 3, 2, 1, lutem! Gira! E ninguém quer girar agora. E os famílios? Meu Deus! E vai! A pegada no quadrado agora pode ser mortal, pode ser o ataque. O grande o final! Oh! Oh! Juiz, tem que bater no chão, juiz! Do mal, ele pegou a menina do mal. Gigira! Não! Meu Deus! Help! Mãe, desculpa! Cara, o que... Que... Estou nu! Tá nu! Bate no chão, juiz! Bate no chão! Juiz, Vitor, bate! Eu quero a morte dele, cara! Gigi! Que é isso? Gigi, dá pra acabar! Mas peraí, vocês estão lutando entre si? Agora eles são os campeões, é! Sim! Vai, pra encerrar! Vamos! Campeão! Eu fui! O grande derrotado da noite, porque eu não só perdi a luta, mas eu também perdi minha dignidade. Gigi! La Bingoleta! Mascarada! Samantha me deu
Ajoelhada no bucho. Que isso? Ai. Rick Mercedes. Estamos numa meu Deus, gente, só, em minha defesa, são antes de 7 da manhã, a gente tá acordado desde 5 e meia. Sendo que eu fui dormir tipo 1 da manhã. O estado da galera, calma. Buenos dias. A gente vai passear de balão. E a gente vai conhecer as pirâmides de Teotihuacan. Bruno. Eu tô muito feliz. Porque o... Eu não sei, é piloto que chama? O piloto enfim, a pessoa responsável ali, esse senhor, ele falou assim, primeira vez vocês no balão, a gente, sim, ele, não se preocupem, eu também. Tá com medo, Marcel? Não, tô com pânico! Marcel tá com um pouquinho de medo da altura. Cara, sabe o que eu descobri? Eu descobri que em francês tem uma expressão pra isso. Que é o medo, uma mistura de medo de cair com de se jogar, moleque. Que é la pelle du vide, que se chama a chamada do vazio. Eu descobri que eu tenho isso. Lá no Brasil, isso se chama trincado. Tem isso também. Sabe quando você tem medo de tacar o telefone? Que mal. Exatamente, o balão tirou minhas palavras. Até aqui tá de boa, né? Até aqui. Dá pra subir mais uns 5 metros ainda? Uns 5 metros dá mais. Mais uns 5 metros a gente chega. Eu falei drone, 12. Olha o drone ali, ó. Oi, drone! Eu gosto! Marcel e Vitor estão tudo cagados de medo. O bom é que vai a 1 km por semana. Ainda vamos na Capadócia. Vamos. Capadócia é um lugar na Turquia que tem um monte de balão. Ó, mano. Sabia muito, mano. Eu expliquei pra ele antes de subir. Chegando perto, hein, das pirâmides. Cara, pensar que isso foi construído pelos... Foi pelos astecas, essas aqui? Sim. Lá em 1970. Isso mesmo. Disse que estão falando de Vamos lá. Estamos nos aproximando bastante das pirâmides. Essas pirâmides, elas não foram construídas pelos astecas. Na verdade, foi por um povo Teotihuacanos, que foram antes dos astecas. E, segundo o piloto, em torno de 2000 anos atrás, foi quando eles começaram a construir essas cidades com essas pirâmides. Gente... anos atrás, significa que essa galera olhava pro calendário e falava, e aí, qual é? Como é que tá? Que ano a gente tá? Ano 3. É quase uma obra da prefeitura, né? É. Ou do Jobson Pedreiro. A gente tá em 2003? Não, Marcelo. A pergunta foi tão genuína, foi tão sincera. Cara, a gente tá muito perto, olha isso. Conseguem imaginar as pessoas ao redor e, tipo, o líder ali em cima dessas escadarias, tá ligado? O que a gente descobriu, gente? Aqui, na verdade, era onde acontecia o Rock in Rio dos Teotihuacanos. Era o Rock in Lagres. Lá. E aí ali era o show e eram os camarotes, tá ligado?
E olha lá no fundo, gente. Tem outra cidade lá no fundo. Fantástico. Tipo uma flor. Fantástico. Uma flor. Cara, e tu pensa que essa é muito velha. Só que eles perceberam que ar quente... Se alguém falou, pô, vamos encher um bagulho de ar quente, entrar numa caçamba e sair voando. E bora. O outro falou, bora. Esses são os malucos que mudam a história. We have an old tradition in ballooning. It's a nice tradition. Toast after the flight, right? Wow. Can we take one, please? Yes. This is in English. Sure. I don't know in English or you prefer saying. Se quiserem que eu traduza do espanhol, gente. É, gente. É tranquilo aí, tá? May the winds welcome you with softness. May the sun bless you with its warm hands. May you fly so high and so well that God joins you in laughter and sets you gently back into the loving arms of Mother Earth. Thank you so much. You're welcome. Very good. And cheers, how do you say it? Cheers. In Brazil, how do you say? Saúde. Saúde. Salud. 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 Eu queria muito cantar com Caigai Balão. Não. Não era um bom lugar, né? Que isso, Bruno? Eu sou a pirâmide. Que isso, Bruno? É uma galinha. Bruno, eu duvido você imitar uma galinha. Ai, eu tentei botar um ovo, mas acho que não é nada. Sai daí, Felipe, vai dar ruim. Isso é história da humanidade, cara. História da humanidade. Olha pra isso. Olha pra lá. Tenta imaginar os povos originários dessa terra subindo esses degraus. Pensar que tá conservado, mano. Há mais de 2000 anos. Essas pedras, essas construções, é um bagulho que, pô, me deixa arrepiado. Não é de 73? É, de 1973. Sim. Foi construído junto com aquela novela Pérola Negra. Boa novela. Da Cor do Pecado. Isso, Da Cor do Pecado, que é de 1973. Todas as novelas. Camila Pitanga. Olha só a área que a gente tá aqui agora. Essa área gigantesca, não se sabe ainda se era o lugar onde os povos originários daqui, os mais ricos, viviam, ou se era o lugar que eles vinham para fazer rituais e celebrações, etc. Não tem como ter certeza ainda. O que se sabe de fato, tá? Naquela pirâmide de lá, encontraram túneis subterrâneos, né? E dentro desses porões subterrâneos encontraram 240 corpos. Crianças, idosos, mulheres. Muitos foram sacrifícios humanos, outros simplesmente morreram. E em toda a área aqui foram encontrados mais de 1.200 corpos de pessoas dessa época, muitos deles sacrificados. Cara, é um pouco assustador e ao mesmo tempo faz a gente pensar em quanto tempo existe o ser humano, tá ligado? E como a gente fazia uns rituais muito doidos e... É bizarro. Aqui é assim, tá ligado? Aqui não é GNT, sabe qual é? A gente não dá informação e, tipo, deslumbrante. A gente fala, tá ligado? Sacou. Sacaste. Sabe. Vitor. Tô louca. Não. Agora. Ai, caralho. Finalmente, todo mundo! Mas não pegamos a pirâmide. Vai, Vitor, gira, Vitor. Vai, vai, vai. Não há muitas informações precisas sobre o povo Teotihuacano. Perdão à cultura local, eu realmente não consigo falar essa palavra, porque não há muitos, na verdade não há nenhum manuscrito que tenha sido deixado por eles. Então, por exemplo, não se sabe nem qual era a língua que eles falavam aqui. O que se sabe é que levou em torno de 450 anos para eles construírem tudo isso que a gente está vendo aqui, né? Toda essa região. Ficaram aqui 300 anos e foram embora. Não se sabe exatamente o motivo, mas acredita-se que um deles possa ter sido porque esgotaram seus recursos da região, de comida, né? De esgotou tudo. E eles mandaram, pô, mano, vambora pra Magé e foram embora, tá ligado? Meteram o pé e vlau. E deixaram aqui tudo, velho. Bizarro isso, né? Vocês levam 450 anos pra construir. É que nem aquele macarrão que tu leva 2 horas pra fazer. Pô, que macarrão é esse que leva 2 horas? Mas enfim, qualquer comida você leva 2 horas pra fazer e come em 10 minutos. E aí acaba. Aqui eles levaram 450 anos pra construir, ficaram 300 e foram embora.
Então, o Victor explicou pra gente que aqui, ao que tudo indica, pode ter sido um dos locais de administração, talvez o local de administração. Por isso construíram esse negócio em cima, que é pra, né, a erosão, a chuva, não prejudicar. E aquelas pinturas ali são originais. Essa cor que eles colocaram, ó. Isso é original, deixado pelo povo e conservado até hoje. Os arqueologistas trabalham nessa área aqui, construíram ali o piso, reconstruíram parte da murada, mas aqueles restos de pintura que sobraram são da época. Como tá fazendo um calor muito grande, tá muito quente. Pro Bruno, aparentemente, não. Ou ele tá querendo, né, fazer uma sauna. É, o Marcel decidiu adotar um estilo. Brazilian style. Eu achei legal, cara. Achei bacana. A mulher não pode andar de shortinho com casaco em cima? É, tá aqui, ó. Sim, exato. Brasília está. E aqui a pirâmide. Vocês veem que não tem nada a ver com as pirâmides egípcias, né? Não tem nada a ver. O estilo de construção, o material utilizado, o formato, completamente diferente. E olha só aquela área ali, que coisa fantástica. Is that original? The heads are from the time? Olha, isso tudo conseguiu ser conservado, é original da época. 13 degraus. Nunca abriu. Era o número que eles consideravam, é sério. 13 degraus. Eu consigo subir 100 degraus nenhum. Você vai cair, Bruno. Não dá. Sabe quando você vê um filme e você vê, tipo, um cara fazer um discurso assim no meio e o vagabundo lá na p*** que pariu escuta? Aí você fala, impossível, né? Tem Não como. Dá. Pois é. Os Teotihuacanos conseguiram fazer nessa região aqui em que a acústica fosse impressionante. Então você fala aqui em cima e o som reverbera nos espaços por conta das construções. Mas vamos cantar. Beleza. Puxa um almoço completo. Ele vai embora? Sim, vai chegar no Brasil já. Tá indo pro hotel, né? É por aquele caminho. Olha outro caminho, Bruno! Ó, vamos tentar falar, vai. Almoço completo! É com o Felipe Neto! Aê! Aê! Não falei alto, tá? Não falei alto mesmo, falei o mais baixo possível pra projetar a voz, assim. E o som bate lá e volta pra mim, ou seja, ele realmente... Cara, inacreditável isso. Agora você imagina, Sam, a facilidade pra dar um esporro no filho. Volta pra casa! Ó. Gente, sério, eu não sei. A câmera provavelmente não vai conseguir computar, mas olha. Tenta ver se a câmera computa, ó. Se inscreve! O Bruno morrendo. Morreu. Curte o vídeo! Aí, isso é uma das coisas mais impressionantes que eu já vi na minha vida. Eu nunca tinha visto algo igual, mano. Isso é comum entre povos antigos medievais também. Os islandeses faziam isso também. De aproveitar a acústica do lugar e tal. Isso não é uma coisa só daqui. Sim, claro. Mas é fantástico de testemunhar, né? Não, eu só tô chocado e horrorizado porque agora todos os filmes que eu vou ver mudaram. Você começa a acreditar. Eu vou acreditar de fato que quando o cara grita, dá pra ouvir. Perdemos um, galera. Agora somos Los Cuatro. Mas o mais incrível é o seguinte. Olha o local especial que a gente tá, tá ligado? E aí, pra ter essa imagem épica, Vitor, agora! Só porque tu sabe a palavra! Histórico. Esse foi histórico. Continua, esse foi histórico. Isso, na pirâmide de Teotihuacan. Será que na era vitoriana falavam agora? Aí todo mundo. Tá vivo, Bruno? Tá vivo. Detalhe, a era vitoriana não teve nada a ver com isso. Nada a ver. Cansou, Bruno? Aham. É muito degrau, filho. Olha, vou falar pra vocês. Subestimei, tá? A quantidade de degrau que tinha isso aqui. E a vista fantástica. Lá tem a outra pirâmide. Aqui o que eu falei pra vocês, ó. O que eu acho incrível, por exemplo, vocês veem que aqui, claramente, deu ruim, né? Tipo, a escada continuava. A erosão deu ruim. Mas a erosão não destruiu essas cabeças. Eu achei muito bacana a preocupação do México em ter Sky aqui, né? Ter Sky pra todo mundo. Propaganda. Ou NET. TV a cabo de maneira geral, né? Pra poder assistir um Campeonato Brasileiro, poder assistir um Vai Dar Namoro, né? Com certeza. Eu acho que Sky já tinha no mundo todo já nessa época.
Saudade de casa, né? Saudade de casa. Eu acho incríveis essas ruínas, que dá pra gente ter uma dimensão realmente do tamanho que isso era, né? Pena que foi tudo destruído pelo tempo. Aquilo ali eram residências. Ah, é? As casas ali, é. Era onde eles moravam. Isso. E tem dos dois lados, tá? TV a cabo. Ali é a Pirâmide da Lua. E agora, estamos indo pra Pirâmide do Sol. Isso aqui eram as casas, antigamente. As pessoas moravam, então isso aqui é como se fosse uma vizinhança. Samantha e Bruno ficaram pra trás. Por eliminados da competição. Eliminados. Dun, dun, dun. Samantha tem uma crisezinha de asma, então estamos indo lá na Pirâmide do Sol, que não é em homenagem ao Sol. Ué. É, muita gente fala, a Pirâmide do Sol devia ser uma homenagem ao deus que representava o Sol. Não, nada disso. Na verdade, essa pirâmide ela foi construída em homenagem à deusa da fertilidade. E tem uma peculiaridade horrível sobre essa pirâmide. Horrível pra gente, né? Pra eles era comum. Quando eles encontraram e os arqueólogos começaram a escavar e tudo mais, encontraram um corpo de uma criança sacrificada. Então, acredita-se que eles sacrificaram essas crianças e posicionaram nas pontas da pirâmide pra poder fazer a pirâmide ser mais forte, mais resistente. O que é meio pesado, né? Chegamos à Pirâmide do Sol. A maior do México, ou pelo menos da cidade do México. Ela é muito, mas muito maior do que o vídeo mostra. Eu sempre olhei imagens do Monte Everest e eu falava, é grande, tá ligado? Mas não parece ser tão grande assim quanto as pessoas falam. E agora eu sinto exatamente isso aqui na imagem. Vocês estão vendo aí, estão tipo, não parece ser tão alto. Irmão, é alto pra caralho. É muito alto. E a imagem não dá essa dimensão. Por isso que tem que vir ver pessoalmente. Tô chocado com o tamanho desse troço. Porque, cara, você tem que pensar que são assim, são muitas pedrinhas. A pirâmide do Egito já fica bolado pela quantidade de pedras imensas que pesam toneladas, né? Eu não sei o que me deixa mais bolado. A do Egito com as pedras de toneladas ou essa que são milhares e milhares e milhares de pedrinhas, cara. Como é que eles montaram isso aqui, velho? Como é que eles fizeram essa argamassa pra ficar tudo no lugar pra 2000 anos depois ainda tá de pé esse negócio aqui, cara? Vocês acham que daqui a 2000 anos o prédio da Pavuna vai estar em pé? Então eu fico impressionado com essas construções, com pedra, areia, cuspe. Os caras faziam um bagulho que durava a eternidade. Aqui tem as dobras, tá vendo? Os vértices da pirâmide. Dobras é ótimo, né? Queria muito pedir pro governo mexicano se pudesse, né? Esse laranja tá escroto, né? México. Parece uma obra aqui no centro da cidade do Rio de Janeiro, pô. Troca esse troço laranja aqui pra um bagulho mais legal, uma tapadeira bonita que se, né, entre com o ambiente. Mas enfim, tá aqui os andares da pirâmide. Pra vocês terem uma ideia do tamanho dela, a gente fez os cálculos ali. Se você pegar o Cristo Redentor e colocar a Estátua da Liberdade em cima, fica um pouco maior só do que a pirâmide. Então, tenta visualizar isso. Tamanho boçal da pirâmide. Tá aí. Curiosidades que você só aprende aqui no Los 5. Mentira, você aprende isso em todo programa de viagem. E agora chegamos na frente da pirâmide, a parte que realmente importa, né? A parte mais bonita, que é a entrada da pirâmide. Essa é uma coisa que eu achei curiosa, cara. Que você achou curioso? Não é uma pirâmide feita pra deusa da fertilidade? Yeah. Ou seja, o que é fertilidade? Nascer novos bebês. É, abundância, né? Aí como que eles honram isso matando 4 crianças? Eu acho que é porque é fertilidade do solo. Não, eu acho sério. Sério? Eu acho sério. Por uma questão de dificuldade, de plantação e tudo mais. Eu acho que pode ser, né? Mas é um chute aqui, é um chute. Porque não faz sentido. Porque senão é vacilo demais, né? É vacilo. Não, vamos aqui criar pra gente ter bastante criança. Como? Mata 4. Eu confesso pra vocês. Antes da gente chegar nessa área, eu tava gravando pra vocês lá do lado e eu tava meio assim... Tá, não achei grandes coisas, sabe? Tipo, eu tava assim, legal, pô, grande. Mas não passava aquela imponência, sabe? Agora sim. O que uma entrada não faz, né? O que uma fachada não faz com o ambiente? Agora, realmente, eu tô impactado pela Pirâmide do Sol. Agora sim, vale muito a pena vir ver isso pessoalmente. Chegou a hora de ir pra casa. No final das contas, é bom viajar, é bom passar esses dias, mas também é bom voltar pra casa, né? Tô com muita saudade de dormir pelado. Eu não tô com saudade dessa parte, não, porque não durmo pelado, mas eu tô com saudade dos meus cachorros, da minha família, tô com saudade da comida brasileira. Tô com saudade dos cachorros e da comida. Tô com muita saudade da comida, cara. E é isso, gente. Já estamos aqui no aeroporto. Eu não quero terminar aqui, não. Eu acho que seria muito pra baixo a gente terminar, tipo, voltando pra casa assim, pegando avião, fazendo essa burocracia de viagem que ninguém gosta. Então, ao invés disso,
eu vou me despedir de vocês de volta a um dos passeios mais incríveis da minha vida. Vamos voltar pro barco. Vai! A gente descobriu esse lugar aqui perguntando pra pessoas locais o que seria legal da gente ver. Quando você vai pra qualquer lugar, eu acho que essa é a dica principal, assim. Não entra só nos sites e vê o que fazer. Pergunta pra pessoas locais, assim, quais são os passeios mais interessantes. Porque eu não saberia desse lugar se a gente não tivesse perguntado pra pessoas que conhecem aqui. Locais, né? O que foi? O Marcel tá segurando uma piada, olha ali. Não, agora tu vai fazer. Agora tu vai falar. É que eu botei isso no roteiro antes de sair do Brasil. Botou? Aqui. Ah, tá. Entendi. Então sigam o Marcel. Quando vocês quiserem fazer uma viagem, vocês perguntem pro Marcel assim, pra onde ir, Marcel? Aí ele vai falar. Não, mas o Marcel também consultou um local, né? Foi esse. É, mas é. Local, senta aqui. Ali o pato. Ali o pato cachorro, tem tudo ali, ó. Olha, adoro animais. Ele quer pegar o pato. Ah, tu gosta de mim. Você é um gatão. Não. Mas é isso, né? Conversar com locais pra não fazer aquele turismo só de cartão postal. Cara, sim. É isso que a gente quer trazer no Los 5, assim. A gente, obviamente, aqui é um lugar de turista, mas a gente também quer mostrar um pouco do que você pode fazer na cidade só andando, só conhecendo lugares. Uma coisa legal que eu quero trazer no Los 5 também, que a gente quer trazer, é o seguinte: não só os lugares mais famosos do mundo que todo mundo vai. Tipo, óbvio que a gente vai fazer Paris, óbvio que a gente vai fazer Londres, Nova York, mas Cidade do México, com todo o respeito do mundo, a Cidade do México, tá? Não tava nem no meu top 30 de lugares. Confesso que também não. Que eu visitaria. Tipo assim, vamos escolher um lugar pra ir. Cidade do... Não tava. Até porque existem dois Méxicos, né? O México Cancún. Isso. Tem sim. O México, né, da... Turismo mesmo. Das praias e tem sim. O México cidade. Não tava na minha lista, assim. Foi um abrir de olhos. Porque a gente pode fazer coisas incríveis em cidades que as pessoas não esperam que a gente vá. Então a gente vai trazer isso pra vocês sempre. E eu tô muito feliz com o Los 5, de verdade, assim. Eu tô muito alegre com esse projeto que é novo, que a gente não sabe se vai pra frente. É que nem estrear uma série nova. A gente não sabe se vai ter uma audiência, se vocês vão gostar, se ela vai ser cancelada depois de uma temporada, se ela vai ser renovada por mais 30 temporadas. Tudo depende de vocês. E uma então... Desculpa, mas uma coisa que eu tenho certeza que ninguém espera que a gente vá é o Japão. Ele tá mencionando. Esperado de ir pro Japão. Olha, eu acho que seria maneiro a gente fazer não Tóquio primeiro. Sim. A gente pegar outra cidade do Japão. Sim. Bom, porque não é óbvio. É. E aí a gente descobre as paradas desse lugar. Tá ligado? Então a gente também quer ouvir vocês, né? O que, que vocês acharam até aqui? O que, que vocês mudariam? O que, que vocês sentiram falta? É óbvio, a gente sabe. Senti falta de um pouco de organização. É, a gente vai evoluir muito. A gente pretende nas próximas ter alguém pra filmar, ter alguém pra captar áudio, né? Pra não ficar a gente tão na loucura. Até porque, confessar... Samanta chorando no fundo. Vamos bater na loja. É, vamos toda hora... Loja. Batemos na loja. Toda hora dispensando meus serviços. Confessar uma parada pra vocês. Foi maravilhoso, mas extremamente exaustivo, tá? Ah, é? Foi mesmo. Muito cansativo. Sim, estamos todos muito cansados, porque a gente teve que se preocupar com tudo. Então, nas próximas, a gente quer trabalhar menos e se divertir mais pra ficar melhor os episódios. Então, galera, deixa o like, se inscreve. E de coração, assim, Los 5 já tá na nossa alma. Eu espero que entre na alma de vocês também. Não. E a gente tá aqui, ó. Deixa eu ver se dá pra mostrar. Vamos fazer um 360 aqui. Vamos aqui. Deu. Quase deu, né? Sei lá. E a gente tá indo visitar um bar que nós vimos aqui perto pra ver como é que é. La Bodeguita, né? Del Melio. A gente resolveu ver. Bar de óleo, um bar cubano, embora um bar cubano no México. No México. A gente tá aqui pra conhecer tudo. É, exato. Chegamos aqui no lugar. Isso mesmo. A gente tá incomodando todo mundo hoje. Todo mundo olhando pra gente da maneira mais constrangedora possível. A gente tá cheio de vergonha. Eu tava olhando pra lá, inclusive. É pra cá. É isso? É pra cá? É pra cá. É pra cá. Olha o que nós fizemos aqui, ó. Ó. Lá vai aparecer o contrário, mas o que vale é a intenção, ó. Não deixa eu contar nada de Navarro, sem ver. Docinho, hashtag docinho. Bom demais, moleque. Deixamos aqui, ó, registrado num pedacinho de Cuba no México. É isso. Beijo, gente. Valeu.